Delay. Fala, meu povo, beleza? Boa noite! Tá começando mais um VP Podcast, o maior podcast da Serra Geral, diretamente aqui dos estúdios Victor Pimentel, em Janaúba. Hoje, terça-feira, tradicionalmente, às 20 horas, a gente inicia um podcast que fala sobre histórias, sobre protagonistas, pessoas que fazem a diferença na sociedade. Esse é o intuito do, do VP Podcast, desde o início. E é por isso que a gente traz, nesta mesa, pessoas com histórias relevantes para serem compartilhadas com vocês. Hoje, terça-feira, hoje é dia 2 de abril. abril. Dois de abril. Começou mais um mês, abril. E aí, Vartan, como é que você tá? Boa tarde, boa noite. Eu acordei tarde, hoje o. <laughs> é tipo, invertido, hein? É, hoje eu tenho é que a Você vem seguido aí, né, de ah, dois. Ah, viajando, sem dormir, sem e, e ontem teve lançamento. E ontem teve programa, ontem teve madrugada, e eu. Desde Vamos ontem a sabe. gente está tendo um. O estúdio tem um programa também às segundas. Depois, daqui a é. pouco, o Vitor vai falar sobre. Não teve lançamento aí. É. Enfim, daqui a pouco a gente fala sobre. Vamos para mais uma edição. Vamos lá. É lá. a sétima, Lu? Sete. A gente tem um empreendimento novo, obviamente. E empreendimento é assim: você tem aquele que não dá certo. Você está vendo que não vai dar certo e você tem aquela, aquele sentimento de que tem que insistir. Mas ali te causa um mal muito grande, porque os indicadores estavam falando que não dariam certo, mas você fala assim: será que é só uma questão de persistência? Uhum. E aí você insiste, insiste naquele projeto e no final você perde uma série de fatores. Tem um outro tipo de projeto que realmente é insistência, que os indicadores não estão favoráveis, mas é coisa de início, e você vai ali, uma hora vai dar certo, você não pode desistir. E tem um projeto mais favorável que é isso nosso. Que os indicadores são favoráveis, que flui, que as coisas começam a acontecer. Então aí é bom. É esperar em favor da esperança. Né? A favor da esperança. E o projeto nosso tem sido assim, Cada convidado, cada parte aí, cada edição. Enfim, hoje, mais uma vez, confirmando isso. É. O projeto nosso aqui, mais uma entrevista. Mais um outro perfil, a gente trouxe vários segmentos, inclusive por último parte política aí, e hoje a gente traz desenvolvimento pessoal, vida, uhum. maturidade, bem especial e hoje. É, especial, e hoje a gente tem novamente os parceiros aqui, sempre conosco, desde o início, né, é o episódio 7, de um monte que vai vir por aí, então desde o início, a Alameda 29 tá com a gente, toda terça-feira tem rodízio de pizza, daqui a pouco a nossa pizza chega aqui também, pizza liberada aí para todo mundo da equipe, pro nosso convidado, pra nós, né, Bartão, que trabalha muito, então tem que comer também, senão não aguenta. <laughs> Então, Alameda 29 com rodízio de pizza muito massa, toda terça e toda terça ele manda uma pizza diferente. Acho que você já percebeu que da outra ele mandou até bordas recheadas aí. Ele não manda trem ruim aqui, não. Não é de graça, não. É Algo que sobrou boa. lá e mandou de... é coisa boa. Acho que é, Maria. é, manda coisa boa. Também o Instituto Pilares, que está com é, é um bem. evento muito bom aí na quinta-feira. Vamos falar sobre ele, porque hoje eu já mobilizei a equipe para esse evento e nós temos que. Tem que tem muito acertar controle. alguns detalhes é, aí pra gente estar lá quinta de manhã. Mas aqui não para, não. Cheguei há pouco de Mundo de claro amanhã cedinho, vou na frente. É sabe? mesmo? Deixa eu ver o que, que faz aí. Programação. Muito bom, né? Graças a Deus, cedo de programação. O Instituto Pilares, gente, ah, deixa eu aproveitar e fazer o que um corte disso depois. Vamos lá, Luana. Tudo aí. Olha o microfone. Oi. Tudo certo, daqui a pouco você trava o microfone bem na minha hora. <laughs> De vez em quando eu vou falar assim, ah, tem um negócio pra falar, ah, eu, tipo, corta, corta o microfone. Que mas... não. Ai, que bata, mas... Ah, eu fui, no... eu fui... <laughs> fui numa loja ali, aí eles foram. A hora que eu falar? fui numa loja, eles foram me atender, ah, que é isso? Aí tipo, corta, corta o microfone. o microfone. <laughs> Vamos lá. Isso aí é. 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 é... é... Nosso <laughs> setor jurídico aí que pediu pra fazer isso aí, pelo amor. Quando o Bartão começar a criticar lá, o você controle. dá uma escura. <laughs> Aperta esse botão aqui. É, eles desligam e liga lá. Tá certo. O um evento. O um evento. Quinta-feira, dia 4, a gente tem um, um evento especial em Montes Claros, no auditório do Parque Exposição de Montes Claros, envolvendo instituições fortes. Nós temos a EMATER, Sociedade Rural, Sindicato Rural de Montes Claros. Nós temos o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Montes Claros. Temos a Prefeitura de Montes Claros envolvida um conjunto de empresas envolvidas, a CONAF, apoiando esse projeto nosso, que a gente vai inaugurar, lançar um programa para pequeno produtor rural. E temos alguns patrocinadores com a gente também, inclusive, o estúdio Vito Pimentel estará lá com a gente. Dia 4, quinta-feira de manhã, às 8 horas, todos os pequenos produtores rurais ou instituições afins são convidados nossa. A entrada é gratuita. Você pode ir. E à vontade pode levar convidados e lá na chegada a gente vai ter a equipe fazendo o check-in seu teremos os estandes bem dos desculpa dos patrocinadores tem preparar para falar do projeto a gente está lançando um projeto chamado PPR Progresso estamos reunindo essas forças e o projeto é capacitar pequenos produtores rurais em todo o país em três bases a primeira base é com eventos, promoções de eventos, e preparando essas, essas pessoas, esses pequenos produtores, empreendedores rurais aí, junto com as suas instituições, cooperativas, associações, para participarem de eventos, tanto regionais quanto eventos nacionais. Nós temos premiações aí que acontecem nacionalmente com produtos, por exemplo, aqui na nossa região nós temos premiações de queijo, nós temos premiações de mel, enfim. Então, o objetivo é trabalhar a primeira base, promoção e capacitação dessa, desse grupo para participar de eventos a segunda base é uma base mais técnica é para capacitar toda essa turma de pequenos produtores rurais para produção e processamento de produtos tanto fruticultura carne derivados de leite artesanato é então uma parte de desenvolvimento técnico a gente tem vários parceiros além dos nossos consultores professores de faculdades instituições de, de ensino enfim e por último nós temos um uma terceira base do projeto que a gente, através de patrocinadores, fornecedores nossos, a gente entrega produtos e insumos em condições facilitadas para esse grupo de pequenos produtores rurais. Entrem no Instagram novo nosso, a gente está lançando também essa semana o Instagram novo do Instituto. Pilarizando, arroba Pilarizando é o Instagram novo nosso. Você tem lá nos destaques, PPR progresso, você entra lá e acessa o link com toda a apresentação desse projeto e você já pode fazer um pré-cadastro. Ah, eu sou pequeno produtor rural e eu quero participar desse projeto aí. Quanto custa esse projeto é subsidiado? Você só paga uma tarifa? É verdadeiramente uma ajuda de custo, para não virar um, um assistencialismo aí. Quem vier por cooperativa paga R$ 59,90. Quem vier avulso, sozinho, inscrições individuais, R$ 89,90. Então é uma taxa simbólica para ter acesso a tudo isso. E o mais importante, é permanente. É um desenvolvimento, pequeno produtor rural, em nível nacional, permanente. Toda semana tem programas para esse grupo. Um super projeto envolvendo todas essas instituições. Encabeçada pelo Instituto Educacional Pilares, com apoio do Prosperiagro, que é um grupo de empresários nosso aí, desse segmento. É então, um super programa sendo inaugurado, lançado dia 4 de abril. No Parque Exposições de Montes Claros, se Deus quiser. Vai dar certo, estaremos lá. já já planejei lá. Dia 4 tem duas coisas importantes: é aniversário do meu irmão, dia 4 de abril lá. E tem um evento só também. Em né? Montes Claros? Tem Montes Claros. Ah, Ele então. mora lá, então. E eu vou dia 13, que dia 3 tem outra coisa importante, que é o jogo do Cruzeiro na Sul-Americana. tá. Vou falar em Cruzeiro, você viu o final de semana aí? O mordeu as costas aí de raiva aí. Eu assisti lá em Arraial, Luan e André passou mal comigo lá. Coitado do Galo. Os Cruzeirinhos já tinha tava deixando. A televisão já o e eu. Cruze... O Cruzeirense, Martão. O Cruzeirense não tá nem com Marrado, não, moço. Três anos de sair de costas. Perder pro Galo é fichinho, é pela manhã. É, o Galo ganhou. É claro que você vai ganhar, pô. Você vai é... alugar o seu time. O cruzeirense é. Vamos ver o final de semana, é agora, né? As, é, as domingo. Finais. Domingo é final aí, é finalíssima, né? É. Então vamos lá, gente. É, além do Estúdio Pilares e do Alameda, a gente tem o estúdio, né? O Estúdio Vitor Pimentel, aqui onde a gente tá, aqui em Janaúba, no centro da cidade, transmitindo este programa, que é o VP Podcast. Já falei no início qual é o intuito. E a partir de ontem, né? A gente começou a transmissão do Segunda Blog Show. Que é um programa mais de humor e entretenimento. E bota entretenimento, né? Ontem foi absurdamente engraçado e divertido para quem assistiu. Então, toda segunda, 20 horas. E todas as terças, 20 horas. Vocês têm onde passar o tempo, né? Na terça, você vai ter uma informação de qualidade. Vai ter histórias de, de inspirações. Na segunda, você vai rir um pouco, né? Uma segunda, geralmente, é bem pesada, né? para todo mundo. Na segunda, 20 horas. Sua segunda nunca mais será a mesma. Então, segunda, é, terça-vp podcast, segunda-feira, segunda blog show. São programas que são transmitidos aqui do estúdio Victor Pimentel, em Janaúba. Então, vamos lá, hoje a gente tem um convidada muito especial. A gente levantou o nome dela desde a pauta inicial do programa, né? A gente, eu coloquei o nome dela na lista lá, pra gente trazer aqui. Então, é um prazer, assim como receber os outros que já passaram, é um prazer ter você com a gente aqui hoje, Aline para conversar sobre histórias de superação, de resiliência e você também é, é... vai gostar do papo Você ver que o papo muito legal todo mundo que vem aqui gosta de, de conversar não só pelos cortes que geram porque os cortes que a gente posta né o pessoal gosta compartilha se os conhece mais de você também isso é interessante e também do papo entre nós aqui, que somos pessoas inteligentes, né? E bonito no meu caso. é só inteligente. Muito bem. Deixa quieto, né? Conversar e concorda, né? Tá, então tá bom. a e minha concorda, mãe. É... então tá bom. É. Mais fala. <laughs> Aline Mendes, seja muito bem-vinda ao EP Podcast. É um prazer tê-la conosco aqui. Muito obrigada. Uma ótima noite para vocês. Para mim também é um prazer estar aqui, né? Poder contribuir e, ao mesmo tempo, vocês também contribuírem. Né, com, a, com a minha caminhada, com, meu, com a minha transformação. Tenho acompanhado vocês, estou né, gost, gostando muito. É um programa, igual você colocou, né, que tem, vem contribuindo, seja na, na área que for, né, no dia. A semana passada foi política, eu uhum. achei até muito quente uhum. né, a forma é bom, como é se deu. Mas, desde já, eu quero agradecer o convite, a forma como vocês né, estão me acolhendo. É muito bom estar aqui. E aí, Batão? Hoje, hoje é bom, porque. É, não é leve, né? É, é? Hoje é gostoso, é. né? O é mais... Não que os outros não tenham sido, mas. <laughs> no último Galo falou, que nós botou pra ver o Alonso também, Repercussão, tudo. É, deu muito bom. É ali uma política muito local, né, Porque Tivemos o um anterior também, pelo local Monte Azul. Foi, foi, foi sequência da né? é. Isso é porque. Quem está assistindo a gente não vê a repercussão Quem é de outra cidade, a repercussão é na cidade. Na é cidade. E a gente sente um pouco isso. Não, eu recebi telefonema no dia. Alonso saiu aqui. Passou algumas horas, o povo já estava me ligando. Me ligando mesmo. O povo assim de, de, não é uma pessoa íntima não, pessoas me ligando. Sim. É, parabeniz, parabenizando pelo, pelo podcast que foi muito bom. Explicativo. E hoje, voltamos para Janaúba. É. Porque a gente dá uma voltinha aí, porteirinho, Monte Azul. Voltamos para Janaúba. A proposta é alternar isso daí. Muito bem. Quando o entrevistado chega, a primeira curiosidade, obviamente, é: e aí, como a gente acabou de perguntar aqui anteriormente? É de Janaúba? Nasceu em Janaúba? Cresceu? Irmãos? Família? Então, Sim. onde? Pois bem, né? eu nasci e fui criada aqui em Janaúba. É, meus pais são daqui de Janaúba, é, meus irmãos, a família todinha ainda, né, continua reside aqui em Janaúba. Sou formada em pedagogia. Vocês são quantos? Nós somos cinco irmãos. Cinco. Cinco irmãos. É, são duas mulheres e três homens. Balanceou, né? Sim. lá em casa só homem. Três homens. Três homens. Lá na minha e somos um, é, no caso, né? É Adotivo. Mas, assim, a gente claro. tem o um maior amor. Sim. O mais interessante foi que minha mãe que fez né, esse parto. Então, assim, ah, legal. Bem, tem uma história bem bacana. Toda tem uma história por trás, né? Não é só ser. Uhum. É, eu costumo... Na minha família, na verdade, na família da minha mãe, é, todas as mulheres, todos os irmãos, sempre tem um adotivo. Então, assim... É mesmo? É. É. Isso aí. Geralmente é o mais novo ou não tem isso? Não. Até É não é que ah, vier, né? É isso. Da época. Ontem. Meu pai, minha mãe fala que meu pai sempre queria adotar uma criança. Minha mãe falava, queria ter uma menina, meu pai queria ter. Aí diz que, ele trabalhava em roça, ela era gerente de fazenda. Aí, geralmente, nascia uma menina lá e a mãe não queria dar, né? Ele pegou, pegou uma menina lá na roça, lá, ah, mina boa, não sei o quê. Minha mãe, não, se você quiser menina, você cria, que ela agarra três homens. Minha mãe não quis. Adotar. Minha mãe tentou adotar uma menina também, três homens mesmo. Não, tem que trazer uma moça. Assim, aí? Ela ficou uns dias, não se adaptou, voltou e não se adaptou à casa, voltou para casa dos pais naturais. Hoje a gente tem, de vez em quando, contato. sei. Mas... Flagado a que nunca chegou adaptou. aí, não. Minha mãe é muito brava, né? Ficou uns é. dias, morou um tempo, não se adaptou e pediu para voltar. Eu sou bem tranquilo, minha mãe que é brava. Eu não dei muito trabalho, não. Minha mãe tinha muita vontade de ter menina. Meu pai que tinha, aqui, tá meu pai sempre falava isso lá, eu, eu, eu quis ter um irmão. Eu acho que foi alimentado por eles também. Eu, filho mais velho. Então, vamos ter um casal. Aí veio o Saul, né? Meu irmão, o pai. Então, vamos terceira tentativa. Aí veio o Glass. Tava, na época não tinha tanta antecedência pra saber o sexo. Não tinha também estourar balão ou fazer balão. É. <laughs> Enfim, veio menino. Vamos um adotar. Tentou, não deu certo. lá é filhos mesmo. Aí veio a minha filha, né? Menina. Isso aí. É, doutor do aí <laughs> a dela então todos uhum. nasceram aqui Janaúba sim todos aqui somos aqui é. e a pedagogia como é que a pedagogia entrou então sua vida? né é, as minhas tias sempre é, foram professoras umas foram para a área da educação outros para a área da saúde no caso da minha mãe foi para a área da saúde e naquela época né do ensino médio ou você fazia o magistério ou você fazia a contabilidade então, o meu amor foi pelo magistério uhum. Ali fiz o magistério Comecei a trabalhar Apaixonei pelo mundo da educação Me formei em pedagogia E estou até hoje na educação Formou onde? Na faculdade? A faculdade? Foi na FUNORTE aqui já E quando? É de ruim, né? Sim é... Foi foi. Foi sim, com e certeza. Foi bem forte. Foi bastante. Não, mas eu posso ter dado aula pra alguém, mas é, não. não faço não. Posso nós. ter dado aula, né? De vez em quando eu encontro os alunos aí, então, Com vergonha, mas. No período é. que aconteceu aqui no Sejano né? Ah, era no Sejano No eu dela, né? é, Eu lembro do, do, do primeira, da primeira vez que uma, uma debutante me chamou de tio. Estava fazendo 15 anos dela numa festa. Eu tinha. Tio, esse não sou ainda, né? Ô tio, eu fiquei puto na hora com ela, velho. o tio, sai é, fora de tio, velho. Eu tô com a sua idade, irmão, sai fora, se liga. <laughs> é meu tio, pira uma foto ali falou, velho. A né? laranja é aquela, nossa, planta. coisa ruim. Eu não gosto de envelhecer, não. Eu é? Não gosto, não. Então você de... vai ser aqueles que vai chamar de senhor, você não vai não. acordar, não. Eu não gosto de envelhecer, não, pô. Não. Conversa, então você vai não. ser igual aquelas, ou oh, senhora? É, sen... Senhora, não. <laughs> Ah, é. no céu. É. Até que senhor, o senhor, porque eu, eu falo muito senhor por causa do exército, né? Desde 2010, é senhor e senhora. É muito difícil eu chamar alguém pelo nome. Eu sou íntimo, né? Ah, eu gosto da minha idade. Talvez depois que você ficar velho, você gosta. Cara, eu não eu gosto tô, porque eu sou novo. Pra, pra nós homens, falar isso, pessoal, mas pra nós homens, tem um privilégio sobre isso. Tem Não é não tá puxando pro meu lado, não. Não tem, tem. Não, 43 anos, no meu caso, eu tenho 43. É bom, né, que você tá um meio termo, né? Quando você tá com 30, 30 anos, legal, né? Anos. 43 também você é uma certa Ah... Eu acredito que com 50, tem um cara que com 50... Meu pai fala que depois dos enta, já era. Mas é bom, cara, 50, eu acho 60. que é bom. Quero continuar com essa visão. Será, gente? Ah, pra mulher, 50 é, pra, anos pra, pra... com o um homem não é legal, não? Eu, eu acho. Ah, 50 anos, pensa. Né? Não, é 50. Ah, é 50. É eu, eu tô nos meus 30. Ah, eu acho que é legal. A tendência é melhorar ou piorar? Você vou puxar pelo <laughs> não, lado. Não parece que o homem dá um... É igual vinho, pô. Homem é igual um, vinho, um, um upgrade, assim? Eu acredito que dê, ué. Eu, a cara eu... dela para você? Vamos <laughs> falar do marido dela? Para ela não é. ficar tão assim. Ah, é. você falar do meu marido, eu vou falar. Como é que boa. ele chama? Ele chama Júlio. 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 Então o Júlio tá melhorando? Mais conhecido como Mozinho. Mozinho. Ah. Bem, se você conhecer o meu marido, você vai apaixonar com ele. Simplesmente. Não, não precisa falar a idade específica, ele não tá aqui, mas a faixa etária é nossa? Eu tenho 41 anos. Não, 10, ele né? é mais velho que que vocês. Então, e tá... não troco ele por um ah, novinho, não. Tá vendo? É. Agora que falou do a, marido. A maturidade, eu, eu vou ser sincero, entrando no caso do homem. Eu, eu acredito que para que o homem, quando a mulher casa com o homem mais velho, no meu caso, a diferença é nossa de nove anos. É muito gostoso para mulher. Porque o homem é mais maduro, o homem cuida. Eu, pelo menos, sou assim. Eu amo ser casada, eu amo ser cuidada. Sabe? Eu tenho um maridão. É bom, falar. Né? É. esse negócio de. Deixa que eu faço tudo. Você não, deixa que ele faça. Sim, ele sabe cuidar de nada. Ele troca o chuveiro lá, né? Ele faz de tudo, ele faz almoço. Ele, eu, ele, tá ele faz um o café mesmo. pra mim. E ele... Ele é bom mesmo, bom. É... É um... Mas esse aí é até eu. Ele é uma gracinha. você não tem aí, noção é quem, então, é mozinho. Né? quem é mozinho. Isso aí até eu, mais... mozinho é bom não demais, Para é uma... né? <laughs> Pra o um homem, acredito que a maturidade é legal, né? Maturidade é. Eu me sinto bem. Meu pai fala que a experiência. Olha que frase. Meu pai, moço, quarta série. A roça, criado na roça. Ele falou um negócio de... Assim, né? A experiência é um farol voltado pra você mesmo. Você não consegue dominar o caminho de ninguém com ela, só o seu. Verdade. Loucura isso aí. Eu fiquei pensando nisso. Eu sou muito de ficar pensando nisso, Tem né? Até mais quando eu tomo os remédios, aí eu fico pensando demais. <laughs> aí eu fico. Eu quero mesmo, velho. ficando mais velho, você tenta ajudar o outro, o outro não vai. É difícil. Uma boa frase. É e ele verdade. tá com 76 anos, mano. E firme, dá tá mais firme que muita gente aí, mas Firme. Eu chego pra. Seja um atendimento, seja algo profissional, ou mesmo entretenimento, ou, enfim. Algum parente, familiar. Eu sento com uma turma mais nova, idade, Eu me sinto bem, tranquilo. 16, 17, 18 anos, tem sobrinhos e tudo, e as sobrinhas. Aí também você senta com uma pessoa mais velha, no meu caso, 50, 50 55, 60. é tranquilo. Ah, esses dias o cara falou uma coisa interessante eu comigo. Você vê. Ele falou isso, Sim. Ele falou comigo, muito bom aqui, Ele falou comigo que essa idade de 33, 35, aí vai puxar pro lado de mulher, tá? Esse é papo de homem, viu? Papo de homem. 33, 35 é bom? Porque as novinhas te querem porque você tá mais velho e as coroas te querem porque você tá mais novo. Mas não tá tão novo também. Então agrada gregos e troianos. Ah, vê. É uma idade perfeita. Mas é bom, a partir daí você tem essa tranquilidade de conversar com a pessoa mais jovem também uma pessoa mais, mais velha, é. eu, eu gosto cada idade aí, penso Sim. que eu 50, tô me preparando 43, falta um tempo ainda acredito que vai ser legal você tem uma experiência boa, marido Está você... é quantos anos casada? 24 anos, 23 anos 24 anos casada esse ano super bem casada amo ser casada amo <laughs> que fique registrado né? é. <laughs> amo que de verdade é bom. registrado você casou em. Tipo, 2000. É? Foi, 2000. Fiquei noiva em 2000 e. Em. 90. 99. Em 2000. É. Dois mil. é. Também. Casou onde? Fazendo na matriz. É, foi o padre. padre... Yes, é, pra O padre Henrique. Sabe o padre Henrique né? tava com nove anos Esse pois <laughs> agora tá, bem, ela é. tá abusando É também, minha área boa, coisa, né? Ah, agora já tá abusando do assunto. Isso. Esse negócio de casar. <laughs> quando você encontra uma pessoa, isso aí vale estar registrado. É muito difícil hoje encontrar uma pessoa. Por isso que eu falo todos os dias, mozinho, vamos nos cuidar. Cuidado. Vamos nos cuidar. Mas homem um tá mais difícil que mulher. Um pra casar tá mais difícil. Um pra, um pra casar, pensa bem, um pra casar. Dá uma pensada assim aí. É. Por isso que eu falo com ele todos os dias, ó, não vamos separar. Não é que quero separar. Minha. Porque minha eu não quero ficar sozinha. Ó, oh, vocês são casados, valoriza. É. Ó, oh, esses dias. Isso é muito comum isso. Né? Você vê, o pessoal começa a fazer brincadeira com casamento. Começa a achar tudo picuinha, fica criando situação demais. Tem que ficar falando assim: você tem um casamento. Tá bacaninha. Um já entende o outro, um já lida com o outro. Já sabe os defeitos. Não arruma confusão, não, gente. Não é? É difícil pra cara. Sai ali hoje, fala assim: vou lá, vou arrumar um namorado. Não, cara, vai, não vai. Não ali. vai, não, não vai, não. não, não é... E a preguiça que dá, não. imagina. Tem tudo de novo. Como? Eu ia falar agora. É difícil. Nossa, Quando senhor. você encontra uma Falou. pessoa, você vê assim, não, não tem que ser perfeito, não, né? Deu hum. mais ou menos certo não é nessa pessoa aí. É. O mais ou menos certo é, é tá bom você bom. falar. É. É. Dá certo sempre, é difícil. Não, cara. O mais gostar. ou menos é tá bom, já. Não, não é não? Sim. O pessoal tá assim, cheio de. Ah, Exigência, de né? É, mas ué. E cada dia, todo mundo um pior pra relacionar. E querendo. Sim. Como eu falei menores. pra você aqui, o IBGE aí, em Janaúba, tem uma taxa de, de divórcio de 50%. É. Quase, é, mais de 50%. Quer dizer, mil pessoas casa, 500 e poucas separa por ano. Ou seja, de cada dois que casam, um não vai separar, separar, é certeza. Absurdo. É de... Gruda. <laughs> Quem é. Ó. Encontrou uma pessoa e mais ou menos que já deu mais ou menos certo aí, gruda essa pessoa. Pois é. Hoje tá, tá difícil. Fácil, não, se encontrou mozinho, é grudado mozinho agora para não. Pra não você não vai você vai também. Aí tá lá, tu vai. Passa inveja aí, né? É de verdade, eu amo ser casada. Como é que foi o início do relacionamento? Não foi. Foi difícil. Deu não? Não, é porque vem muito da questão da maturidade. Por isso que eu digo, eu sou bem mais, eu sou sete anos mais nova que ele. Né? É, tinha... Então, é, o que que acontece? É o que eu falei. Quando o homem, ele é mais velho, ele tem uma maturidade. Então, vamos conversar, tem muita paciência. Né? É, é muito diálogo. Então, eu falo que o início do meu casamento era tudo assim. Eu vou embora. Aí... Ai... E ele falava, calma. Saía de casa, Não, tem... eu não. Já Uma não, isso aí também. <laughs> eu vou ba embora. Bagunçar desse de jeito, não. Amorzinho, não vai dar certo, não. Vamos cada um caçar seu rumo. Então ele é muito maduro por esse lado, uhum. entendeu? De sempre conversar, de sempre entender. E quando assustamos, estamos nós, indo completar os 24 anos, felizes. Mas você chegou a ter um. Eu falo pergunta porque uhum. toda essa fase, né? Eu tô com casado. Meu pai fala que os primeiros 20 são é os mais difíceis, depois. Ele tá com Era 40 7, já 17 já, 20, vai aumentando. Meu pai tá com um... 30, 40 e poucos anos. Quase 50 já de casado com a mãe. Meus pais também. Cuidado é demais. O Dimas comemorou 50 anos esses esse dias. Ano. Eu fiz o bodas de ouro dele com graça. 50 anos de casado. Os <laughs> né? 50 anos de casado é muito tempo. Eu fiz um bodas de diamante, 75. Que isso? Eu tô te cara? falando. 25 anos de casado. Nós não teríamos que combinar de reduzir isso aí. Ó, oh, então o diamante é 75? 75. Vamos passar pra 50. 50, o ouro pra 25, o <laughs> pata pra 10. A média no Brasil, eu vi a média brasileira de 14 anos de casado. Média. 14? Anos. É o máximo. Você... Ah, pegar... Coloca um prêmio pra aqui. 15... É 14 anos. Essa separa. 15 anos já vira tá Só alguma... baixando, todo ano baixa. Alguma coisa aí de que o 25 que é. Ah, é tem besta, algodão, papel, é. isso aí. O que, que é isso? Não, a gente quer ouro, Nossa. prata, de Aí dá muito trabalho pra você. Poxa, ah, é o primeiro doido. prêmio é prata, 25? Eu tô com 33. É, o primeiro, o primeiro famoso é o prata. Prato. 25. O ano, o é. povo inventou isso aí. Tem um cara que você tá lá no 5, 6, 7, 10, ele fala assim: ah, caramba, 25. 25 é o dobro, ainda. Né? Mas se o 10 ali já tivesse um prêmio bom. Já motivava, né? O cara. Ah, né, falta isso aí. Só ué. faltou então criar a bolsa. Falta isso aí. Ah. Bolsa, bodas aí. O PTzão aí ah, tá indo. Tá. Aluna, ah, pelo amor uh de -huh. Deus. Né. Tinha que ter cinco anos, já ganhou, um, né? É, já ué, aqueles incentivos. de multinível lá. Um ano já. Pá. É. Criança hoje, aniversário. Não espera um ano mais, não. Só teve um momento que o meu casamento ele passou, né? Deu uma balançou ah, Foi. É, meu esposo ele teve que fazer uma cirurgia. Do, de coração, ele teve que trocar a válvula. Uhum. E aí, no início ele não falou para mim, contou para os meus meninos, mas não havia falado para mim. E aí ele um dia um certo dia ele falou para mim: ah, "Vai no, no posto levar o, esse papel da cirurgia para mim". Eu, Como assim cirurgia? Não, vou ter que fazer uma cirurgia do coração. Eu falei: "Bom, só me faltava essa, né? Os meninos pequenos, deve ter mais ou menos o que Uns 5 anos? ele fez 4 anos. E aí, eu falei, por onde eu vou começar, né? Se eu ficar viúva, o que, que eu vou fazer? Esses meninos desesperados, cheios de, de dívida, né? Então, vou me organizar. Fui eu. Organizei o funeral. Sério? Que organizei é isso? tudo, paguei tudo, paguei é... o deguro. Ele e, sabe disso? Aí... Hoje ele sabe, por isso é... que balançou. E aí, foi para cirurgia e eu falei, meu Deus do céu, né? Aquela. Aquele medo ali no, na porta do bloco cirúrgico. Aí, quando tudo passou, que ele veio a recuperação e tal, eu falei: bom, mozinho, graças a Deus que deu certo, porque eu fiz isso e você queria que eu morresse, tudo isso que você fez. Né? Mas, assim, graças a Deus deu tudo certo. Ele trocou a válvula? Aham. Chegou a fazer pontos safena não? Não. Minha Só mãe bom. trocou a válvula e três pontos safena. Aí, eu fui lá visitar. Claro, eu, eu fui o primeiro a visitar. Eu, o primeiro a visitar, aquele que pega o pós-cirúrgico ali, né? Eu entrei numa sala da Santa Casa. O médico sentado assim, uma cara fechada, eu falei, é, morreu. Que morreu, não tem como não. E <laughs> eu sentei, e aí começou, só eu, sozinho, pô. Eu mais novo. mesmo vi os caras mais velhos, meus irmãos, tudo vivido, jogar eu, né? Eu fui. Aí a médica assim. Eu comentava com o médico do lado, eu olhando, falei, é ruim, aconteceu alguma coisa. Aí o médico começou a falar que deu. A cirurgia durou tantas horas, não sei o quê. E que no meio da cirurgia ela teve uma parada cardíaca. E ele baixou o tom, ela teve uma parada cardíaca. Falei, o cara, morreu. Mas aí a gente esperou alguns segundos e ela voltou. Falei, ah, então não morreu. Aí depois ela falou de novo sobre uma parada cardíaca. Ah, aí ela chegou a ter uma, uma parada. de aí eu falei, morreu. Aí eu fiquei nessa de morreu ou não morreu. Mas aí nós conseguimos resolver, não sei o que. Não sei o que. <laughs> Aí eu fui lá e vi ela. Nossa senhora. Eu não nasci pra esse trem, não. Ah, é Pô, eu fui lá, meio inchada, moço. Parecendo um balãozão lá, inchado. E trem a Pitã, que é CTI, né? É desesperador, né? Nossa senhora. E aí eu só fui ver ela. voltei pra casa. Que me mandar lá, velho. Vai, Fiquei... ah, eu sei, irmão. Meu outro irmão é bombeiro, acostumado a ver gente morrendo e, e acidente de carro todo dia, e manda eu, fotógrafo, pra ir ver minha mãe. Meu irmão tá acostumado com as paradas, né? Eu, o outro trabalha com presos. Pronto. É, cadeia lá, véi, eu, eu fotógrafo. Não dá, não. Aí eu passei mal com lá. Ah, né? é. Mas não, eu volto, não. Pode ir lá, eu vou bugar sair do do CTI eu vou. Eu tenho um tio que fez cirurgia agora, tá em, em recuperação em Belo Horizonte ainda, que é o Tiuriel, né? Muito conhecido em Porteirinha. Que é o farmacêutico médico né, de porteirinha lá, muito conhecido. E ele fez há pouco, tá em recuperação menos de um mês em Belo Horizonte. Estamos até meio que revezando lá e, graças a Deus, deu tudo certo. Mas, com cirurgia ele já tem da mais de idade, né? uhum. quase chegando aos 80 e enfim. Então, é bem delicado. É. E minha mãe tinha depressão na época. Aí o médico adiou a cirurgia por causa da depressão. Falou: você tem que sarar a depressão pra fazer a cirurgia, senão não dá conta. Ela tava pesando quase 5kg. Qual o Grace ali? Quase 5kg. E a mãe com 70 anos. Não aguenta não, pô. Não Aguentava. <laughs> aí ah, mas... trocou três pontos a fena e a válvula. A válvula colocou foi de que? De metal, titânio? Não, porco. ele colocou. <laughs> é que tem de porco, é tá certo. Fala aí, mas é, é de é porco, é. É isso, ele colocou, ele não colocou a mecânica, né? Ele colocou. A, no caso, é de carneiro, não foi a de porco, mas foi é, a de carneiro. Tem, a, na época eu tava saindo de carneiro, pô. É de poder, não, sei. não, na época eu tava saindo de carneiro, eu lembro disso. E mas assim, o que como... foi mais sensível é, pra nós, nós né? Seis foi horas por conta que, que, a, que a família da mãe dele é. Vem de um quadro é, é igual né? em casa. cardíaco, então. Meu avô, minha, minha mãe, Caiu. meu tio. Então, essa era a, nossa, era a minha insegurança. Então, eu falei: bom, vou organizar aqui para ver por onde que eu vou começar. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. Minha esposa, não pegar uns aulas conselho, porque o Lengarda também é assim: minha mãe, meu tio, tudo tem meu avô, tudo é o meu cardíaco. Não tem. Todo não mundo precisa. É, não, não mas, precisa, mas aí no caso não é comigo, fato. não. No caso é com é, o Júlio. O pessoal tem que pegar com o com modinho. Um. Eu falo a é, organizar o funeral. Ah? Eu, no caso, tem alguma coisa comigo aí, eu já. Tem, eu, eu falei lá que ela tem a mãe aí. lá. Tem os planos, né? É melhor em tal lugar, é mais barato. Tem os planos aí hoje, plano funerário, Aí ah, eu fiz já... o seguro. É, o o Simão, se morresse, quanto que eu ia receber? <laughs> quanto que cada um ia receber? Quanto que seria? Mas deu certo. Deu certo, graças a Deus. Você que foi lá mesmo no pós-cirúrgico? Foi onde? Foi em Montes claros Casa também? Não. No Arodo. Turim. Bom, mas ele passou por isso. Foi quando? Você falou que tem assim, cinco anos isso aí? Eu acredito que tem... foi em dois... Tem quatro anos. 2020. Ah, pandemia. Antes da pandemia. Me... Uns dias da pandemia, ele saiu do hospital. Pesquisa... É brabo. É. Se ficasse no hospital. É, né, é brabo esse negócio de doenças assim que vai todo mundo, viu? É um bolo. Todo mundo é doente. A pessoa adoece em casa, ficou todo mundo meio. É, sem né? É, lá em casa eu lembro. Era um caos, velho. Caos danado. Pai. E eu ficava assim, meu Deus do céu, até sair essa cirurgia. É, e aí você foi pelo SUS? Será que o Mozinho tá vivo. Será que o Mozinho tá vivo? Eu pegava, e olhava, vai. Né? Foi então, pelo SUS? Foi. Pois é, tinha esse negócio do SUS, acho que o SUS não tava pagando essa da casa na época. Não, é? mas o é, SUS é demorar. Falei, eita, aí deu ruim. Aí tem que pagar. Aí ficou. No que meu é caso foi rapidão. Só a válvula era tipo 40 mil. Elas voltou de mostrar dentro do carro um ano depois, assim, 40 mil. Eu vou arrumar 40 mil. <laughs> é, moço, complicado, estranho. Foi, ah, não, lá em casa lá. O... foi rapidinho. É que é mãe, Pelo SUS, SUS? É. Rapidinho. Em 30 dias saiu a cirurgia dele. Ele foi abençoado. Foi bom, é, foi bom. Ou melhor, eu fui abençoado, é. né? Você mora em que bairro? Eu moro aqui no Nova Esperança. Se você mora no Santo Antônio. Santo Antônio é... <laughs> é o bairro das viúvas, tá ligado? né? se não arruma o é Santo Antônio, não. A minha mulher é de Mas boiara. pode contar uma história? Ah. A minha família, a família da a minha mãe é uma de família de mulheres perseverantes. Ah. É mesmo? Eu posso dizer pra você que não são todas, mas quase todas estão viúvas. Deus é e bonitonas, viu? Por sinal. Todas... Maria Clara falando Que a rua dela que é de viúva? e rua né? Na rua de Chavantes, na... Quando a gente mudou pra lá... O povo avisou pra minha mãe. Esplanada? É. Esplanada? Ali, aquela, atrás do presidente Kennedy, assim. É. Atrás de mais Luan, mora lá, é O outro Luan. O outro Luan. vou é. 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 avisar Eu, eu... É. é o outro Luan. Bora naquela lá, é. lá, lá na esquina. Já era. Certo. Mudei de lugar só Algo pra ele. Só é o um bairro, pô. O bairro Fala bairro. o telefone, né, amigo? Fala o telefone logo uhum. também, mano. Não, o bairro. É, se você arrumar um peão aí, logo, logo ele vai. Ah, ah, cheio de, de... de viúvo lá, e viúvo, viúvo Morre todo mundo antes. É, então. então vamos lá. Então casou. É. Teve esp... Mas você já tinha, tinha filho, né? Você tem quantos filhos? Dois filhos. Casal? Um casal. 2019. 2019. Foi em 2000 e. Foi logo que casou, então, né? 2003. Abril de 2003. Como é que foi essa gestação, você lembra? Tem foto? Muitas. Gostante ah, yeah. da, da de foto. fotos, ué. Como é que era funcionando esse consórcio? Era pagando antes? Não, de consórcio sim, porque a gente, eu registrava todo mês. Nasceu, continuou do mês formado. Ah, eu. Até veio o segundo. É. Quem é que fez as fotos na é? Anthony? Foto clique. Não, na época era galego, era Wesley. Nossa, então, isso não, lembro, não. Eu sinto muito. Galego, Galego. Galego. A filha tem 20 galê, anos. Galego Tem 30? Ué. É galego, não é, Lô? É, galego mesmo. Que é, é. de galego do lanche ali? Tinha 10 anos, então? É, não, não lembro, não. Eu, eu, eu fui lembrar disso aí com o Anthony. Eu lembro de Anthony. Anthony registrou algumas, né? É. Ele, era, era Anthony elite. e Solange, né? O casal. E a foto dele também, a que é bem antiga também. Eu não lembro. Dos outros eu não lembro, não. É já, lembro que de... já que você envolveu a. Grace agora tem que fazer a propaganda dela também. É de gestante, pra... né? É, a gente Gostante. tá. É o estúdio. O estúdio é assim. A gente nichou as paradas. Eu, eu gosto, Vitor gosta de fazer foto de 15 anos de casamento. Eu faço de tudo. Mas eu gosto. O que é meu gosto? 15 anos de casamento. E eu fiz muita gestante, mas eu uma hora para eu de vender gestante. Eu não queria nem postar gestante. Eu não queria vender, eu gosto de trabalhar com 15 anos de casamento. Só que aí a gente tem fotógrafos aqui dentro que gosta de trabalhar com gestante, por exemplo. Marca. Aí a Grace a gente comprou, investiu, tem vestidos aí exclusivos. A gestante só vem, só precisa vir maquiada. Então ela vem, a gente tem fundos fotográficos, tem vestidos. A Grace arruma, produz a gestante, faz as fotos. a, a Grace gosta, né? Porque é, ela, ela é... gosta. Quando você gosta, faz muito mais bem feito. Né? rede social divulgando e tudo. É, é uma fotógrafa separada. Né? Ela trabalha com o estúdio, não no estúdio, né? Na sociedade. Não é mais Mas uma bem. funcionária. O estúdio tá nessa aí agora. Aí né? tem um ali que gosta de fazer foto de posicionamento. Aí a gente vai treinando as pessoas. Então, é um Conversativo. desafio. Conversativo. Mas aí... É, é... O futuro é a gente focar em casamentos. O que faz a gente girar o Brasil, né? A gente gira muito. Estados aí com casamentos. Todos gostam de casamentos. Como não gostar não, porque. Como eu falei, a gente trabalha com um momento feliz, né? Aí, sempre feliz. Todo mundo tá feliz no momento de casamento. Né? Ele joga, roda, roda e volta pro casamento. É, o casamento é bom demais, né, Bartão? É, é ótimo. Que ah, base, gosta né? tanto que duas vezes. É, Bartão já é experiente. Muito <laughs> bem, Bartão. Muito bem, Bartão. <laughs> Eu tô falando, se você acha um, gruda aí. Tim falou que no outro. Por outro lado? Pode falar. Tim falou que tinha 45 anos de casado. Um, um cara é, novo, eu né? Aí eu, ela não. Ele já queria entregar aí eu, o prêmio de. O ser... é que é 45 anos? Quase, é quase bodas de ouro. É, ele já queria entregar bodas de ouro pra Tim. Mas não é, ca... contando os casamentos dele, <laughs> deu 45, de não é caveirão, é, não. Aí Meu não Deus. Vale, mas... <laughs> Aí não, ué. Aí não vale ganhar o prêmio, não. Acho que tá agradecendo a mulher, ele falou. Tem. Eu acho. Aquilo é que a gente falou antes aqui da, da conversa, as situações complicadas na vida te dão uma experiência. Aí tem que Sim. ver o que, que você vai fazer com isso. O que, que você faz com isso? Né? Você pega uma pessoa, claro que as, as comparações são muito, proporções muito diferentes, mas você pega uma pessoa que teve problema, por exemplo, com algum tipo de vício e que superou, o que, que ela vai fazer com isso? Né? Pega alguém que foi casar, teve divórcio, vicioso, não sei o quê, o que, que você vai fazer com isso? Eu sou muito voltado pra isso. Eu não preciso viver aqui lá, mas eu tenho. O que, que eu vou fazer com isso daqui? E sempre que você tem esses episódios sociais, bom de voz, não é hoje que eu vou falar disso. De... Tô esperando a audiência aumentar pra eu é, falar sobre vai ser isso. Esse é um assunto polêmico. É, deixa. Vamos fazer um convidado surpresa. Quando chegar aqui, você de... vai ver a surpresa. É. <laughs> eu tenho uns dois também pra você. Eu Deus. <laughs> é Maria. É vou fazer um dia só, Deus. Chama quem <laughs> você quiser uma carta. Como é que é? Um carta convite. Liberado. Chama quem você quiser, chama quem você quiser. Mas as experiências complicadas, ainda mais quando são sociais, né, que são públicas. Bom, de divórcio, na cidade, cidade pequena. de nosso, realmente, o primeiro foi muito pesado, né? porque eu estava à frente da igreja, era vice-presidente da igreja, criança, oh, filha recém-nascida, enfim. Sendo de próximos capítulos, vai ter o um dia de falar disso aqui. Mas aí trazem experiências importantes. E aí eu vou jogar já uma pergunta um pouco diferente, mudando a chave aqui. Eu aprendi assim. Quando você passa por esse tipo de experiência, vai ter um grupo que vai te perseguir, que vai te acusar, te apontar, correr para estar nos grupos que falam mal de você. Uhum. Às vezes, pessoas que nem te conhecem e vão comprar falar mal de você. A, a, tem cara de que não é bom mesmo, não. deve ter feito. Tem esse grupo. Sim. E existe um outro grupo. São aquelas pessoas que querem o seu bem, você não sabe até porque, às vezes é de graça, estão ali por você, faz uma oração por você, que você nem tá sabendo o que a pessoa está fazendo ali. Pessoas que gostam de estar num grupo que falam bem de você. Pessoas que torcem por você. Na minha visão, toda a experiência de vida, eu aprendi assim: depois de uma situação dessa, você tem que resolver, você tem que escolher para quem você quer viver. Você quer viver para o grupo que fala mal, então você vai viver isso. Tentando se argumentar, se explicar, atrás de, ó, oh, falaram isso, sei, você, você quer ali cutucar. Ou você escolhe viver para aquelas pessoas que querem o seu bem. É uma escolha. Sim. Tem que chegar e falar, eu quero viver para aquele é Esses dias uma amiga passou por uma situação complicada e ela estava com uma foto muito séria no perfil dela. E eu falei assim, ué, linda, essa foto você não está combinando? Não, é porque em todo momento bom para ficar postando e as pessoas vão achar o okay. quê? Postar uma foto muito feliz, vamos falar você já virou a página? Sim. Mas espera aí, você tá vivendo para quem? para quem te critica, te aponta, te acusa? Então você deixa essa foto aí e vão arrumar até uma foto pior pra você. Agora, você tá vivendo para um novo grupo que você tá convivendo, pessoas que estão querendo o seu bem te, te motivar, te querer? Então você tem que entregar a foto mais bonita que você puder colocar ali. Sim. É uma decisão de para quem que eu vou viver. Levantar a mão aqui, vai ter um grupo querendo ah, Vartão, lá tá vendo, Vitor, Palini. Se você levantar a mão do outro lado, fala assim: ah, que bom, Vartão, superação. lá, ó, cara é tá ali, dono, não sei o quê, tipo, o senhor tá ali, mantendo, prezando por uma certa idoneidade, defendendo casamentos. Na hora que eu brinco assim, o conjunto, esse semana que eu defendo mais casamento que juntando os padres e os pastores aqui da cidade, ali na clínica, lutando por casamentos. Então, assim, você tem que escolher, né? Na sua vida você sente muito claro todos episódios você passou? Você percebe esses dois grupos? Claramente. né? É, eu costumo dizer, Vartan, que para você chegar nessa linha do que você deu aqui como exemplo, que grupo que eu quero seguir? Eu, Aline, eu passei primeiro por alguns estágios. né? Então eu passei o estágio. Por que, que isso aconteceu comigo? Para que que isso aconteceu comigo? Onde que Deus estava, né? Que me permitiu passar por isso? Logo eu, né? Sempre obediente, sempre buscando, né, Fazer a diferença dentro da minha profissão. Logo eu, obediente à minha mãe, porque eu era muito, sou muito, né? De ouvir. E passei pelo estágio também, sabe? De raiva, de muita raiva. De decepção, dentro da minha é, religião, vamos dizer assim. E, mas eu passei também pelo, pelo momento da aceitação. E quando eu digo que eu passei por, por todos esses estágios, eu só consegui me enxergar, sentir a minha dor, quando eu consegui aceitar. Então, que Deus é esse que existe? Por que, que eu estava lá, né? E eu comecei a pesquisar, buscar, mas por quê, por quê, por quê. Então, quando eu comecei a entender para quê ou viver o perdão, eu consegui enxergar a minha dor e sair lá do outro lado. Eu consegui, eu consegui enxergar uma luz no fundo, sabe? Do... Então, eu deixei as pessoas que me pregavam na cruz, que queria sentar no meu sofá. Que não tinha vivido a minha história para contar o que eu vivi. Eu isolei, eu vivi o silêncio, completamente o silêncio, porque naquele momento eu entendi que eu não tinha uma boca maior do que a de Vitor, que ia ali nas redes sociais, nas minhas fotos, e desci o cacete. Então é, eu precisei criar casca. E como precisei? Porque, um exemplo, eu frequentava o salão aqui. Eu tive que deixar de ir para o salão né, de Janaúba para ir na nova porteirinha para ver se as pessoas não, não sabiam. Eu chegava no supermercado. Eu acho que eu lembro de você. Você é Fulano? Então, assim, e daí a pouco saíram os comentários que eu, eu vi que eu não merecia ouvir. Né? Talvez eu merecia, mas naquele momento eu não aceitava de maneira nenhuma. Então. Após esses estágios de aceitação, de perdão, né, tem uma frase, eu não vou falar ela completamente, mas tem uma frase que ela fala assim, né? Que não é sobre o lugar que a gente acreditava estar, mas é sobre o lugar que a gente esteve, está naquele momento que tudo aconteceu. Então, eu, eu me apeguei nisso aí. E eu comecei a isolar né, as pessoas, as falas. Está né, falando ali? Ok, que fale, porque eu não vou ter boca. Maior, só que diante disso tinha muitas dores, né? Não era eu ouvir e vou jogar fora, não era eu ouvir, meus filhos ouvirem, tá tudo resolvido. Então, dentro desse estágio, meus filhos ficaram órfãos de pai e de mãe, porque eu não saía, eu não queria mais sair. Ao mesmo tempo, eu também vivia um sufoco, porque o tempo todo, né? Eu tinha um esposo que cuidava de mim, que se eu ia para a igreja. E demorar cinco minutos, porque você demorou, o que é está que acontecendo, uma pressão, né, e quando eu entendi que eu não tinha força, que eu vivi o silêncio, eu falo que eu vivi o silêncio dentro de cinco anos, então eu me silenciei, eu me escondi, eu posso dizer assim, porque eu não queria que ninguém me vesse, mas eu também não queria ouvir as pessoas, então eu Saí das redes sociais, né? eu não assisti televisão, ainda não assisto, não ouço jornal, não ouço rádio. Então eu criei estratégias. Só que nesse, igual você colocou, dessa desse outro lado aqui eu tinha pessoas que oravam por mim. Não fique assim. Né? É, nós estamos com você. Eu tinha mães que me abraçavam. Então eu entendi naquele momento que eu era amada. Que eu era abençoada e que eu não ia ter voz para eu enfrentar essas pessoas como soldado, mas que eu precisava viver o silêncio, eu precisava do tempo. Então, hoje eu entendo que o tempo e que o silêncio ele cura qualquer dor. E quando você aceita aquele processo, que você aceita aquilo que veio para você, você consegue liberar o perdão. O que é liberar o perdão? É você entender entender que aconteceu com você foi preciso acontecer com você mas o que, é que eu posso fazer a partir daqui uhum. né eu posso sentar na cadeira me lamentar para a Vitor e falar e vou matar porque eu já pensei várias vezes antes sim de tirar minha vida porque era mais confortável para mim morrer do que estar ali o tempo todo sendo prega pregada né sendo julgada por pessoas que não sentou no meu sofá que não vive que não viveu o que eu vivi então, é, referente a esse olhar de julgamento, para mim, a hora que eu consegui aceitar, eu consegui resolver, né, enxergar que da mesma forma que tinha as pessoas que não conseguiam enxergar as minhas cicatrizes, as minhas feridas, né? Porque ela estava na, ela não sofre, porque ela não chora, porque ela tá assim, porque ela tá assado. Então, quando você, quando as pessoas te vêem, né? Como uma pobre coitada de falar com você o tempo todo assim, oh, não fica assim, a vida não é assim, né? É, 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 aquela, é, é aquela frase, o que eu os olhos não veem, o coração não sente. né? Então eu não me entreguei. Eu me apeguei numa âncora. Qual foi a minha âncora? Meus filhos. Então, agora, por onde eu vou começar? Por eles. Se eu tenho uma multidão orando por mim, estando comigo, por que, que eu vou desistir? Eu tenho um Deus, eu sou filha de um Deus, né? Que tudo pode. Se Ele me permitiu, por que eu vou desistir, né? Então, quando eu consegui passar por esses estágios, eu consegui entender que o que você fala sobre mim não me atinge mais, porque eu sei quem eu sou. Eu sei as dores que eu passei, eu sei as cicatrizes que eu tenho, eu sei quais são as minhas feridas que estão abertas. E eu sei a hora de fazer um curativo, eu sei a hora que eu realmente ela tá ali curada, e tá tudo certo você falar né, de mim. Porque hoje eu sei quem eu sou. Né? É, eu não sou, eu, eu costumo dizer que a gente cresce na dor, né? E como dói crescer. Mas que foi preciso, foi porque se eu não tivesse estivesse se sentado na cadeirinha de vítima ali eu não estava aqui hoje com, conversando com vocês uhum. né de coração aberto recebendo um sorriso uhum. né então para mim é, estar aqui foi passar por todos esses processos então no meu caso foi né esse esse fato mas todo mundo tem suas dores né? a gente só precisa canalizar essas dores é do dia para a noite não mesmo, é, um bom né? é eu acordar amanhã e falar assim, eu sou bem, não, agora não, não é, hoje eu estou aqui conversando com você, mas amanhã no instalar de dedo, eu posso estar triste, mas hoje eu sei quem eu sou, né, então eu entro para o meu quarto, olho para o meu espelho e faço exercício, que foi? O que você tem? Está doendo? Chora, né, por que você que está assim? Você tem motivo mesmo para estar tá assim? Olha ao seu redor, olha o que você tem, Olha onde você chegou. Né? Então assim, quando você consegue enxergar a sua dor, você consegue, sabe, dar um passo a mais todos os dias. Oh, Alphonse, é todos né? os dias. É todos os dias. É do dia para a noite? Não. E para mim assim, o que foi fundamental quando eu falo para você assim que um, que o seu companheiro faz toda a diferença. Não falo à toa. Eu além das orações, além das permissões de Deus, sabe eu vejo que eu, eu tenho uma família assim que me deu total suporte demais demais sabe e assim eu, eu quando você quando eu olho para trás eu falo o quê eu rasguei tudo isso né eu aí eu aí eu faço a confirmação para mim mesma né você é perseverante então por que temas o que te dói? Então, quando eu vim para cá hoje mesmo, eu falei: gente, que loucura foi essa eu ir lá me expor? Né? Por que, que eu vou lá? Dá? Falei: não, eu já não tô me expondo. Eu estou aqui te dialogando com você, uhum. falando das minhas dores, né? Mas falando das minhas superações também. E é, tá tudo bem quem quiser falar, tá tudo bem quem quiser pensar, mas o que manda é o que tá aqui, é Sim. o que eu vivi, sabe? São as minhas cicatrizes. É hoje é o que me diferencia é sobre isso. Só, só para contextualizar, né? É, a Aline passou um, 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 muito, um, muito. Ela é funcionária da creche na época Sim. do ICN de Genaúba. Só para o pessoal contextualizar do que a gente está falando aqui. Sim. Passou por aquele momento muito próximo. Estava muito próximo, ligada ao, ao incidente. Sim. Tá? Então, essas cicatrizes, que você carrega, né? Elas. A gente começou a falar, a gente falou de, de problemas, eu, acho que eu, tava, eu achei que você estava se referindo ao. A cirurgia do marido. O conjunto, né? É, O conjunto. Que foi próximo, né? Pelo jeito, porque. Ah. tem cinco anos. Sim. Pelo menos próximo. Foi, conjunto, foi uma. Eu, eu vim numa perca, assim. Num, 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 num momento de muito desafio. Uhum. Meu pai faleceu em, mil, em janeiro de 2017. O, o fato do CEMEI aconteceu em outubro, né? Meu aniversário. É dia 2 de outubro, o fato foi dia 5 de outubro. Uhum. Com um ano, minha sogra faleceu no mesmo dia, então uhum. eu vim numa numa numa, numa sequência de dor. Uhum. E se você parar para pensar, assim eu tinha todos os motivos para eu desistir. Uhum. Todos os motivos para desistir. Mas quando eu olho para trás e eu penso assim, que bom que eu não desisti de mim. Uhum. Porque eu não desistindo de mim, eu não desisti dos meus filhos, uhum. eu não desisti das minha, da minha família, sabe? Então, é mais profundo do que a gente pensa quando a gente fala do desistir de você. Uhum. Não é você unicamente, né? Então, eu valorizo muito cada passo que eu dou, sabe? Tem dia que eu recolho, tem. Tem dia que eu tô triste, tem. Sim. Mas e os dias alegres? E os dias de glória? As situações difíceis? Um tempo atrás a gente estava até conversando aqui com a equipe do, do estúdio a gente falando um pouco sobre isso A vida é um ciclo se você não tiver cuidado fica ali um círculo, um círculo vicioso até Sim. em ciclo um conjunto de ciclos viciosos. E só que na verdade uma vida saudável ela é uma espiral Sim. tem que ser um círculo ali mas para frente seguindo. Sim. Eu fico analisando com essa analogia assim, quando você tem uns problemas graves na vida, seja perdas, fatalidades, esse, esse espiral, ele impulsiona mais. Ele fica mais aberto, vamos falar assim. Então, você progride mais. Agora, quer ver? Menino? Um desafio, ó, em 2022, eu estava com um livro para lançar, o livro Maturidade, que é o meu décimo nono livro. 2022, tudo certinho, Aí veio o início do Instituto Pilares e eu tive uma série de situações com algumas pessoas, funcionários e tudo. Então eu não consegui lançar e de lá para cá eu venho estruturando o um Instituto por algumas sérias situações que eu passei. Foi um ano muito complicado, ruim para mim, 2022. E saindo desse ano eu falei assim, oh, não vou conseguir lançar ainda até eu dar uma estruturada no Instituto. Então ao invés de lançar só o 19º, que é a maturidade, eu vou lançar o 19º e o 20 Sim. pessoas do bem, pessoas do mal. Quando eu comecei a escrever esse livro final de 2029, o meu sentimento era de, de revolta. Eu falava sobre isso. Eu falava assim não, tem pessoas que vieram, você tem que guerrear com essas pessoas, você tem que vencer, você tem que sobrepor essas pessoas. Eu apresentava como sendo uma luta, uma guerra contra essas pessoas. E foi o um ano que eu dei uma faxina em redes sociais, em grupos sociais, de lá para cá eu venho amadurecendo e hoje eu tenho uma. Antes de entregar o livro, o vigésimo, eu tenho uma perspectiva muito diferente. Porque hoje eu entendo que aquelas pessoas. Não, não é contra elas, elas foram só instrumentos. Eu já estou num outro ciclo. Sim. Elas passaram, elas têm que ter passado. Entende a minha provocação para te dar a palavra? Então, são pessoas que eu estava assim: não, tem que resolver processo trabalhista, resolver, foi injustiça, eu fui ajudar aquele povo. Com injustiça e eu ficava preso. Então, espiral não rodava. Sim. Eu não seguia o espiral. Sim. Eu estava ali, era um, um círculo vicioso. Em ciclo, de novo, outro círculo vicioso. Quando eu entendi, eu mudei todo, repaginei todo o livro. Eu não entreguei ainda. Quando eu entendi que não é sobre aquelas pessoas, eu vou falar de uma forma bem firme, severa. Eles foram meramente e extremamente, meramente, extremo e meramente só um instrumento. Parece um descaso, uma diminuição, um menosprezo. Sim. Mas tecnicamente é isso. Foram só um instrumento. Não tenho, eles não têm um poder de me garrar lá, não. Sim. Eles só foram um instrumentozinho ali. Poderia ser um acidente com um carro, poderia ser um acidente com um moto, motor. ali, quebrou uma perna quebrou um braço aqui, fiquei de castigo três meses e poderia ser. Mas foram usados para me impulsionar nessa espiral. Sim. Entender isso me custou uma energia, me custou todo um tempo, que eu não tenho nada contra essas pessoas. Sim. eu, Aí no livro eu, vou, eu falo um pouco sobre isso. Essas pessoas me valem muito mais do que muitos amigos que eu tenho de 40 anos. Não diminuindo e menosprezando uhum. amigos de 40 anos. Hoje eu tive a felicidade ali vindo para o estúdio uma pessoa que muito tempo eu não conversava, uma amiga de muito tempo, me chamou ali, ah, puxou um assunto e tal, recuperando pessoas boas e do bem. Ou seja, me deu uma visão de que essa aqui, pessoa que me fez mal, foi muito mais funcional na minha vida do que outros amigos de uma vida. Sim. E a hora que eu começo a aprender isso, eu vou terminar para te passar a palavra, eu começo a entender que a quem eu devo atrair. Sim opa, espera aí, aqueles ali, não sei o que tá fazendo na minha vida ainda, aquele outro ali também não não é fazendo de só convivência não é de, de pensamento, de estar tá na minha lembrança ruminando, de repente eu falo assim, não risca é essas pessoas aqui você começa a abrir, tem uma brincadeira que o pessoal fala, lei do vácuo, né, que você começa a abrir quando você limpa seu guarda-roupa, doa vai vir outras coisas, aí. Não acumula não então você começa a trazer pessoas que não deveriam ter saído, e novas pessoas falam assim, poxa essa vale quantas daquelas que eu pedi lá? Enfim, essa repaginação, ressignificação de como que eu lidava com essas pessoas que de alguma forma fizeram mal, nas falências, divórcios, nas dificuldades da vida, no, na situação do Instituto 2022, pessoas repaginadas para mim. Segue sua vida lá, não tem nada com você mais. Você não foi nada para mim, foi só um objeto, uma estrutura. Talvez, pra outra pessoa, você foi a melhor esposa do mundo. Ou pra outra, você foi o melhor sócio do mundo. Sim. Pra mim, você foi um instrumento para me impulsionar no meu espiral aqui. E só isso, mais nada. Quanto <coughs> quanto tempo que levou, aí eu pergunto pros dois, né? Como é que foi esse start? Porque tem um start. Fantástico. É, você tá no no espiral de onde de onde veio e quanto tempo levou e o, o que que seriau de, de qual área que veio o start para você sair do espiral eu vou falar de mim e, e quando eu comecei a receber pessoas melhores vão falar assim energias melhores minhas a minha forma de entregar um sorriso de conversar eu comecei a recuperar não necessariamente do passado né atrair Pessoas melhores. Aquilo ali começou a me falar assim: Poxa, eu acordei hoje. Vitor tá aqui me esperando pra gente fazer uma coisa legal lá, um, um projeto e tal. aí. tem uma Fulano de tal. Eu acordei pensando nela, desgramada, desgraçada, uhum. que Sim, ele fez isso. isso mesmo. Aí chegou uma atuação do, do, da justiça, o processo ainda que não resolveu. Mas Vitor tá lá me esperando. O cara Energia positiva total, vibe boa, não sei qual, qual a gira que fala aí. Aí eu comecei eu falar: Foda-se isso aqui, palavrão, tchau, fica aí. Ah, é só uma notificação? A ah, advogada tá ali, tem que resolver quem tem que fazer, advogado, Doutora Tem que fazer o que aí? Nem sei quem é mais, nem conheço. E Vitor tá me esperando. Então tem que ir lá, porque eu tenho que dar a melhor versão minha para Vitor, porque é o amigo próximo, que é agora, que chegou na minha vida e tal e tal, e tal. Essa mudança de convivência que foi determinante para mim. E o Vitor atraiu outra pessoa que é legal Catarina Maria é Clara que atraiu a, Luan, a Grace não sei o quê, e foi trazendo pessoas com outra energia isso foi essencial para mim é, eu me recordo aqui na hora que você está aí né dando seu depoimento que me passou aqui um, um período que eu servi num seminário quando eu falo servi, porque tinha algumas pessoas que né, dava aula no seminário e tinha muitas pessoas que eu tinha que conviver dentro do seminário, né? Que aqui fora me acabava e lá no seminário eu tinha que dar a mão. E aquilo foi me me tampando assim, eu falava, gente, como assim que essas pessoas fazem isso? esse lugar não é para mim não. E aí eu fiquei muito revoltada com a minha religião. Eu falei, eu não vou mais seguir isso não. No caso você é católica, né? É católica. E aí, eu falei: eu não vou, não sou obrigada a dar a mão. Porque ela me bate lá e aqui, eu estou do lado do padre e ela tá aqui rindo para mim, me abraçando. Que Judas é esse? Uhum. né? E aí, eu me afastei totalmente da igreja. É, comecei a ouvir muitos louvores, que os louvores me acalmavam, acalmavam. E eu comecei só a me distanciar cada vez mais. E na época me deu muita vontade, eu vou para a igreja. Evangélica, porque é lá que eu tô me sentindo acolhida, é lá que eu tô vendo as pessoas preocupando comigo e tal. E aí eu pensei, mas como que eu é, ensinei os meus filhos, né? Tudo que vem dentro da igreja católica, que nós já saímos lá na crisma, e como que esses meninos vão ficar? Como que a cabeça deles né, vai ficar? Ué, existe ou não existe? Pra que lado que eu vou? E aí eu me falei não não vou vou acalmar mais um pouquinho e me afastei totalmente da igreja só que quando eu falei eu não vou para a igreja evangélica não estou indo para católica o que que eu vou fazer como que vai ficar a minha espiritualidade porque no momento desse se você não tiver espiritualidade essa fé assim sabe que você vai vencer que amanhã vai ser melhor do que foi ontem uhum. você não sai lá fora e depois que eu, que eu fiz isso aí, que lá na frente ele casou com o que você trouxe, de esquecer essas pessoas, porque se elas estão fazendo isso, ela não merece meu respeito, ela não merece minha atenção. Muito pelo contrário, ela tem uma energia baixa, a vibração dela não é o que eu preciso. Eu preciso de pessoas que, que pensam que nesse momento, eles estejam com a vibração melhor do que a que eu tenho, porque para baixo eu já estou, eu preciso uhum. de uma que me, que me Puxa, puxe, né? né? Então, quando eu tirei esse olhar completamente, eu comecei a falar assim: bom, então é elas que estão me impulsionando, uhum. né? Tenho esse lado aqui, mas eu falei: uai, então para aí, não quero elas perto de mim, vou encerrar esse ciclo. Mas muito obrigada. Cada uhum. vez que eu olhava para ela, eu vou falar: vou ficar melhor, eu vou ficar melhor, né? Porque não é sobre o que você tá me vendo, é sobre o que eu estou sentindo. Uhum e hoje realmente eu passo por elas e eu penso aqui dentro assim eu estou bem para você tá te incomodando aqui eu penso aqui uhum. e consegui so sobressair lá então para mim hoje eu, eu hoje mesmo na hora que eu levantei eu falei muito obrigada Deus por ter colocado essas pessoas na minha vida porque elas foram pedra né jogaram muita pedra mas essas pedras que elas jogaram, eu só fui guardando. Juntou e subiu eu nelas e só fui se guardando. Outro... E aí, para que essas pedras serviram? Para mim subir, para mim ver lá do outro lado. Quando você fala que afastou um pouco da religião, você chegou a ter um diálogo com Deus? Ou, ou se afastou de Deus ou da, da religião? Da religião, porque eu tinha, eu tinha aquele desejo ardente, porque quando eu sentia muita dor, eu ligava o louvor e ia para debaixo do chuveiro deitava no chão para de forma que aquilo ia puxar uhum. então eu, eu acredito que com Deus eu estava eu não estava confortável dentro daquilo que estava me fazendo né uhum. das pessoas da a gente tá ali do em ambiente oração, né? né rezando um Pai Nosso e daí a pouco a pessoa sair de lá e lá na foto ela deveria ter morrido um exemplo né e aí eu falei bom não é para mim só que, ao mesmo tempo, né, o padre foi falou comigo, mas aqui é o lugar dos pecadores também. Então eu falei, tá tudo certo. Então o senhor fica com os pecadores porque eu não estou precisando deles agora. Eu estou precisando de colo. Então uhum. esse foi o, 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 o porquê eu me afastei. Sim. Mas, ao mesmo tempo, não que eu é, perdi a crença hum. no Deus, não, Sim. da minha religião. Depois que tudo se acalmou, eu continuei. Né? Sou católica, praticante. E... As coisas assentaram Sim. o difícil aí Lini, é entender que essa pessoa de alguma forma me fez mal eu trabalho para eu eu tô trabalhando sobre isso no livro ela não é uma pessoa necessariamente má ela só foi um instrumento ela pode ser a melhor esposa do mundo para outra pessoa o melhor marido Sim. o melhor sócio para outra pessoa para mim foi uma desgraça na minha vida <laughs> no início a minha visão era essa mas depois eu falei assim não mas uma desgraça importante. E fez o meu espiral andar. Mas, para outra pessoa, pode ser o melhor sócio do mundo. Pode ser a melhor esposa, o melhor marido do mundo. Então, é sobre a é. atitude da pessoa. Porque ela é funcional para mim, né? Ela está servindo para algo para mim. É. Porque senão eu entro no vitimismo. Ô, oh, dó de mim. Ela me prejudicou. Aí eu começo ela a me difamar, né? Aí tu fica assim: não, aí, não é aí, aí eu viro, né? É. Eu inverto. Ah, aquela é. ex, aquele ex- sócio. Eu viro o inverto, é. Então agora eu que tô do outro lado? Sim. Mas de repente eu penso assim, foi um instrumento só, então pode ser que ali para frente ele vai ser o contrário. Ele vai ser o melhor instrumento. Temos bons benéficos, vai ser a melhor esposa. Então não tem é muito normal um ex ou uma ex virar a melhor esposa ou o melhor marido. E não é que eu seja o que ela era não? simplesmente foi funcional funcionou para aquele momento ali. jogador de futebol empresários funcionários todo mundo todo dia tá trocando de time de empresa de funcionário de Empresário. Então, às vezes uma pessoa passou aqui sei que foi terrível um funcionário de repente está em outro lugar e deu super bem virou sócio do cara isso é maravilhoso não, não está na não é estático não está na pessoa e então, deu trabalho para entender isso não é aquela pessoa agora existem as situações esporádicas que é uma em mil. Pessoa que realmente é do mal que vai ali para prejudicar, para difamar mesmo, é muito raro. Não Sim. é geralmente não é essa a situação. Um funcionário que não deu certo a sua empresa que saiu falando mal de você, não que ele seja mal, tem algum problema. É para eu terminar a minha visão. O importante na prática mesmo, se perguntar assim, qual o critério que eu entendo está no final dessa história, é como você fala de outra pessoa. Se você tá aqui e você vira e fala assim, eu falo como é que eu para você independente se você é um anjo ou a melhor pessoa do mundo ou falar mal terceiro aí te coloca no grupo dos terríveis sim, piores sim. e se tivesse sim. o que dividir aqui, se a gente resolve que tem que ir para o inferno tem que ir para sei lá onde porque a Bíblia fala muito sobre o fuxi, testemunho e tal o terrível é o que você fala sobre sim então a gente tem que policiar muito sobre isso. O que você acha do seu ex-sócio, ex sócio, seu ex, isso, ex, ex, ex aquilo? Onde é que eu quero me colocar? Ele não sai do ex, você viu, né? É que... é. Não, eu tenho muitos <laughs> ex, né? <laughs> eu, tenho, eu tive quantas empresas e quantos sócios que deram errado. Tem muitos, hein? Muitos sócios. Eu, eu tenho processo até hoje com sociedades. Você tem eu mais ex-sócios? Ex-sócios, ex-sócios. Agora, agora, agora gosta. Só é, que eu faço né? pra você rir, né, não, eu falo isso aqui. Ela tá ali só pegando <laughs> o céu. Ai. Tá, não tá? Ela tá ali, parecendo que tá lá. Tá bom, daqui a pouco eu vou falar da rua das então você tem muito... Eu não sabia que você tinha esse de sócio, não, aí. Eu tive. Sempre tentei. Sempre insisti com sociedade. Eu sempre acreditei que é por sociedade que você consegue crescer. É. Sozinho não tem Eu também jeito jeito, tenho essa visão. Mas aí, eu, poxa, sociedade é uma coisa difícil demais e tal. É pior que casamento. Pior? É, muito mais sociedade muito mais pior que a casa Você É meu sócio, você sabe, né? Oi, tá vendo? <laughs> tá bem que eu acredito muito. Tá <laughs> eu sou persistente. Então, é muito difícil. sociedade é muito difícil. Envolve muitos fatores. Só que não tem empresa grande. Sozinho é muito é, difícil, é raro. Vai. Eu tenho as situações um teto, aqui, né? né do... Nós temos o colégio, um colégio de Pilares, e minha mãe sempre sozinha. Tem meu irmão Gles, sempre apoiando administrativamente, a gente ali. Mas em termos de sociedade mesmo, tivemos muitas escolas que tiveram um avanço muito grande ou sociedade Mesmo em família ou, enfim é difícil você pegar uma empresa sozinho sem uma sociedade fazer crescer e dar certo Sim. sociedade é muito difícil dar certo mas aí você tenta várias você tem que ter essa maturidade não é porque algo deu errado que agora eu nunca mais vou namorar nunca mais eu vou ter sócio, Sim. nunca mais vou ter amigos De ignorância tamanha né amigo me, poxa amigo me decepcionou tá corre procura outro melhor ali aí para eu terminar o erro gravíssimo, então, é o falar mal do olho. Então, quando você sentou numa mesa que tem alguém falando mal de alguém, ali a energia está tá desgraçada, baixo. né? Não tem sentido. Ou a pessoa, ele te deve alguma coisa, você está falando mal dele, você deve ele, é, o que, enfim. O natural, o saudável não é falar mal. Sim. A maturidade é, espera aí, ele foi importante na minha vida. Me desgraçou e por isso que eu tô aqui hoje. O Instituto, é uma prova do Instituto, é fantástico. De tudo que a gente tem hoje, graças aos processos que eu tive trabalhistas. É declarado. O time que eu tenho aqui hoje, que é o melhor time que o estúdio já teve um de colaboradores e sócios é o melhor que já teve. Graças aos que saíram daqui. <laughs> e meus amigos e amigas que eu tenho hoje, todo mundo pode falar isso também, né? Que se não, se não falar o que eu vou falar aqui também sobre você, tá errado. São fantásticos pela seleção que eu consegui fazer, Obrigado. das decepções que eu tive, é? Sim. Mas óbvio que não é só a outra pessoa comigo. Sou eu como que eu trato. Sim. Porque se fosse há cinco anos, um, uma mensagem do Vitor aqui eu já estaria. Caramba! Pra... Toda hora esse cara. Um, uma, uma fala minha pro Vitor, alguma coisa ali. Maria Clara falaria alguma coisa ali. Que ah, é isso, não sei o que, não é possível. A, a maturidade pelo que a gente passou. E aí que você estava falando no início. Não posso falar isso que não vou falar pesado, mas se a gente tivesse um câncer na vida, nossa vida seria diferente. Ninguém quer ter câncer por isso. Um câncer no sentido figurativo, um problema muito sério, muito grave, transforma a vida, muda a vida. Então, respirar o espiral seu, vai lá na frente. Sim. Então, de certa forma é bom. Trabalha como bom. Morar fora dos pais, igual morar mil quilômetros, é uma delícia, não? Ruim eu moro em Belo Horizonte 17 anos, chorei muito, foi triste. Eu trocaria isso? Eu não viveria isso? Claro que eu viveria de novo. Claro que eu trocaria. Foi um essencial na minha vida. Foi extraordinário. Mas isso vem com a maturidade. Hoje, né? Você entende isso hoje. É. Aí eu vou pegar minha filha e mandar estudar lá, se eu puder escolher? Claro que não. Hum, você não quer vez repetir com... Pessoas que eu tenho próximos que passaram por câncer, que são outras pessoas. Câncer mesmo. São outras pessoas. Eu quero que alguém tenha câncer? Não. Mas a experiência que elas tiveram, a vida é outra. É mesmo? A vida é outra. Um problema com uma falência eu tive duas vezes. Um dia a empresa faturava 500 mil. No outro dia eu pedi meu pai 10 reais pra levar minha filha na sorveteria. Então, e, terrível. Mas hoje eu lidar com dinheiro é coisa por causa delas. Entendi. E algumas pessoas me acusam de menosprezar dinheiro. Eu não sou ligado a dinheiro. É um... A própria família minha reclama muito isso de mim. Eu não sou ligada a dinheiro. Isso me prejudica, às vezes. Por um lado, a hora que eu penso, repenso isso, eu falo, cara, isso é fantástico na minha vida. E a forma que eu tenho de lidar com pessoas aumentou muito por eu não ter essa coisa com dinheiro. Uhum. Eu Fica tenho que criar uma fácil. base. Muito mais fácil. Mas, enfim. A maturidade... Você não olhar para essas pessoas... Não vai fazer igual elas com a gente. Sim. De olhar e falar assim, graças a Deus, foi um instrumento importante. Graças a Deus, ela não tá na minha vida mais. Sim. Porque se ela tivesse, era Deus ainda tratando comigo. E como Deus já tirou elas. E, e nesse, nesse processo, né? Aí eu vou falar pra vocês dois de novo. Tá bom, que hoje que eu tô mais como entrevistador, dois. É. Esse processo tem essas pessoas, né? Que a gente tem que aprender, igual você falou. E tentar. Eu também tenho, né, pessoas. Todos têm, na verdade. Tentar se policiar bastante para não tornar não se tornar uma pessoa assim, né? Fala das outros, mas também tem as outras pessoas que aí sim a gente precisa dar ênfase e conversar sobre elas. As pessoas, o Alonso falou disso aqui na terça-feira passada, as pessoas que Deus usa para é, ajudar a gente nesses momentos difíceis, sim. ou então às vezes o momento nem tá tão difícil, mas a pessoa ajuda e sua vida melhora com aquela ajuda ali. Sobre essas pessoas, né? É, é... E, você, e às vezes a gente mesmo, né? Eu sou essa pessoa para alguém. para ajudar a pessoa. A gente tem esse poder, né? Os dois poderes a gente tem. Os dois poderes. Os dois poderes a gente tem. É saber qual usar. aí é muito melhor, né? Porque é muito melhor você ser usado sem desgraçar a vida de alguém para ajudar a pessoa. É. Você fazendo uma coisa do bem. É. <laughs> claro, né? Deus me usa mais como. É melhor. Eu pedi isso ontem, falei, não, pelo amor de Deus, me usa pra coisa boa. É, ué. Eu, eu ia dizer assim, né? Eu tenho um uma frase que eu carrego comigo que a gente tem que semear onde Deus nos plantar né e eu costumo dizer que meus filhos eu né minha família a gente recebe muitas bênçãos pela bondade da minha mãe né que é uma pessoa prestativa uma pessoa que a gente fala que ela é dada o tempo todo né ela tira dela para dar pro... Pro outro em tudo que eu digo né na saúde no cuidado na atenção e eu acho que fazer o bem é, ela ela sempre fala falava isso comigo né sempre fala isso comigo não importa o que a pessoa te fez né porque teve um momento que eu falei nunca nem olhar para essa pessoa não quero nem saber o que que aconteceu se ela passar aqui precisar de mim ouvir as costas e aí ela sempre fala comigo não é sobre isso é sobre você servir o tempo todo, né? E quando a gente vira essa chave de servir, de olhar para essas pessoas, a gente já sofreu muito também, né? A gente já está todo espedaçado. Mas ao mesmo tempo, igual Artan colocou aqui, né? De você olhar para elas e entender que se você também, né? Tiver o mesmo perfil, o mesmo comportamento delas, você vai estar tá igual. Então, hoje o que, o que eu carrego, né, desse aprendizado é que você tem que fazer o bem sem olhar a quem, mas cuidando de você, sabe? Até onde isso aqui vai atrapalhar o seu caminhar, a sua vida, né? Então, assim, ele me faz mal, ele não me traz nada de bom. Eu olho para ele ali, ele, ele já me Então, eu não quero, mas a todo momento que eu olho para Bartan, eu, eu, eu oro por ele. Eu uhum. agradeço por ele, né? Ou então eu falo, pelo menos assim, finge que você não me vê, não me viu aqui nas minhas orações, né? Claro que não dessa forma. Mas assim, tá tudo certo, siga o seu caminho que eu sigo o meu. E que bom que você, aqui, de alguma forma nós cruzamos o caminho, né? E, e, e... Mas tudo isso na minha concepção. Você é psicóloga, psicólogo, né? Só chega... Depois que a gente dá o perdão e a aceitação. Você falou o tempo todo aqui comigo, assim, conosco, né? Quando que isso acontece? o start, né? né? Quando que isso acontece? Você precisou passar por vários estágios para você chegar né, nessa forma de pensar. Essa é a minha visão. Porque eu cru, eu crua do jeito que estava. Arrasada, espedaçada, eu vou pensar de, qual, de que forma? Uhum. De que forma que eu vou ter esse olhar? Né? Então, para eu entender que essas pessoas aqui, de uma forma ou de outra, elas contribuíram para pro, pro a minha transformação, é bem lá na frente. E, eu, e eu, eu sempre costumo falar: se a gente não tiver a aceitação, o entendimento da dor. A gente não sai lá fora de maneira nenhuma. Porque você fica só remoendo. E aí você só fica machucado o tempo todinho. E aí eu olho para você e falo, não. Olha né? ah, ah, o ah, que, que ele fez comigo. Ah, não, e quando você dá o perdão, tá tudo bem o que você fez. Segue seu caminho eu tô seguindo o meu. Eu tô bem. Eu tô bem. Né? Vai ter dias igual eu falo. Não sei se, se você. que você não está bem. Mas você entende o porquê que você não está bem e você segue. É, no meu mas caso... você não fica o tempo todo ali remoendo remoendo. Uhum. Por exemplo, há períodos que eu tomo medicação e há períodos que eu não preciso tomar. No período que eu preciso, eu me recolho, eu tomo, eu cuido. E algo assim que para mim foi muito interessante, Vartan, é, nesse. nesse né, caminhar. Eu busquei o tempo todo ocupar a minha cabeça. Então eu não tirei a licença, eu continuei trabalhando o tempo todo porque eu não queria pensar no que tinha acontecido. Então eu criei estratégias para mim fugir daquele acontecimento o tempo todo. Uhum. E aí do nada eu caí numa sociedade junto com meu irmão, né, numa academia. E o que que a gente faz na academia? No meu caso, no primeiro momento era entender que Vartan estava me vendo pela primeira vez e que eu não conseguia mais ficar dentro de casa e no trabalho, que eu, precisa, eu precisava respirar um pouco. Então, ninguém me conhece eu vou para a academia. Então, lá na academia era meu conforto. Uhum. Vartan chegava, me dava sorriso, eu recebia, pegava na minha mão, eu recebia. Eu, né? eu, eu devolvia, Correspondi. correspondia. Porque aqui fora eu não tinha isso. Aqui fora eu era o tempo todinho, na desconfiança. Por mais que eu já tinha vivido o processo, mas eu sempre estava no processo de desconfiança. E aí a atividade física, a musculação, ela veio e falou assim comigo assim, peraí, aí, agora nós vamos fazer um pouquinho disso aqui. Então eu entrei no mundo também da musculação, né? E comecei a praticar. Ah, mas você malha, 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 seu corpo tá do meu jeito. E quem te disse que eu tô indo pro corpo? Pra isso. Né? Quem te disse? Nesse hum. momento eu não tava indo pro corpo. Eu tava indo para eu ganhar o seu sorriso, para me ganhar o seu aperto uhum. de mão, para me ganhar um abraço para me ganhar. Oi, tá tudo bem com você? Uhum. Tá. Nem tava. Mas eu precisava afirmar para mim que tava. Uhum. Tá tudo bem? Não. Nossa, hoje eu faço isso, isso, isso. Fica assim, não, tal. E eu ia para casa. Então, no, eu já estou para cinco anos de academia. Comecei a malhar às cinco horas da manhã. E tem dias que eu vou para ganhar sorriso, porque malhar às cinco horas da manhã é uma terapia. É um grupo de mulheres cheia de vida. Não é grupo de novinhas, são cinquentonas, quarentonas, que elas vão justamente para melhorar ou para buscar equilíbrio emocional, porque a grande maioria que chega na academia, ela chega por o quê? Por um andor seja uma dor física, seja uma dor emocional, seja uma doença, mas é por uma dor. Você tem uma parcela muito pequena que vai por uma estética, mesmo assim, ou ela fez uma lipo, ela quer continuar alguma coisa, ou ela quer estar tá vindo um processo de, emagre... de emagrecimento. No meu caso, eu penso que foi as parcelas, sabe? Eu fui caminhando, eu entendi que a musculação fez bem para mim, então eu comecei a malhar todos os dias 5 horas da manhã. Então, 5 horas da manhã eu tenho um grupo de mulheres super para cima que não me deixava cair. De maneira nenhuma. Então, nós, eu entendi que pessoas precisam de pessoas. Né? Aí tem o, o livro de Joel J, que me estimulou a ler esse livro. Então, peraí. Ao mesmo tempo que eu preciso de pessoas, que pessoas me batem, mas ao mesmo tempo eu preciso de pessoas, porque eu tenho um grupo de pessoas que me apoiam, que oram por mim, que me acolhem. Então, peraí, eu não consigo viver isolada. Então, eu, no meu mundinho, da forma que eu estou, eu não vou sair lá fora. Então, cada vez mais eu entendi que a atividade física, você cuidar do seu emocional, faz toda a diferença. Faz toda a diferença do que você ficar o tempo todo ali, ó, só pensando no problema. É só remoendo, que Bartão fez isso comigo, o que, que eu vou fazer? Não! Eu comecei a canalizar. Então, hoje eu malho às 5 horas da manhã, é ótimo. Dou risada às 5 horas da manhã, você passa lá, tá aquele barulho de mulheres e que vão para quê? para se curar uhum. de dores, seja qual seja a sua dor. Então, assim, eu vejo que a gente tem que procurar canalizar os, desa os desafios que a gente tem, seja o que for, seja casamento, seja trabalho, seja financeiro, é uma empresa que não deu certo. Mas você cuidar de você, quando você começa a treinar, a malhar ali, as pessoas começam. Mas você está mudando mas eu respondia para mim, mas quem tá te dizendo que eu tô indo lá para mudar, para crescer a bunda, para ganhar um não então você precisa canalizar e entender o que que te faz bem de que forma o que que você pode fazer para você sair desse redemoinho aqui o tempo todinho então eu fui criando sabe hoje eu vivi isso deu bem deu certo então eu tô indo é mais um caminho amanhã eu fiz isso deu certo é mais um caminho ai e onde que ficou suas terapias minhas terapias, elas continuaram. Então, atividade física, medicação de vez em quando e terapia constante. Então, quando eu vivia só na medicação, meus filhos falavam assim para mim, Mãinha, mãe, oi. mãe eu tô falando com a senhora. Oi. Então, eu vivia anestesiada. Uhum. Eu não chorava, eu não sorria, eu não sentia. Mas aí, a partir do momento que eu consegui equilibrar, o que é que isso me causou? Equilíbrio, equilíbrio emocional. Eu comecei a entender que nem tudo o que tá ruim, né, pode melhorar. Porque pior do que já tá, no, do que eu estava, só se fosse a morte. E mesmo assim, naquele momento seria para acalmar, uhum. né? Então eu fui criando estratégias para sair lá na frente. E não tem outra saída. Quando você falou para mim assim, ah, eu quando eu, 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 eu tenho depressão, né? Eu vou me cuidando. Pessoas precisam de pessoas. Você não consegue viver isolado. Você não consegue viver achando que você vai resolver isso, que vai ser dessa forma, ou que você vai enfrentar essa multidão, ou que você vai gritar. Não vai. Não vai resolver. Você ficar no seu mundo, sozinha, ali, e, e morrendo e se vitimando, não vai resolver. Né? Então, eu, eu penso que para chegar é muita dor. Mas quando você entende o que, que te leva aqui. Já fica mais fácil para você todo dia subir mais um pouquinho. Todo uhum. dia subir mais um pouquinho. E seja a dor que você esteja passando. Se for um luto, se for um casamento, o que for. É cuidar de você. Porque por mais que as pessoas não gostem de musculação, você começa. Eu ia às 5 horas da manhã e eu falava gente como é que eu vou cinco horas da manhã e eu ia um dia faltava uma semana e daí a pouco eu sumia um mês quando eu sumia um mês era quando eu já tava precisando retor retornar no psiquiatra no psicólogo era um termômetro então sim então o que é que eu entendi eu comecei a trabalhar comigo assim eu que mando no meu cérebro não é você que manda em mim e quando eu percebi que eu chegava lá eu ganhava sorriso eu ganhava abraço eu começava a puxar fé ficava bom e aí eu começava eu voltava para casa outra cantando. Uhum. Ah, talvez ela tá pensando, mas pensando menos do que era. Pronto. Então, cuidar de você, fazer musculação, fazer uma atividade e se for na bem-estar, pronto. Não tem <laughs> melhor. <pensou> <laughs> Cadê? Eu tinha que fazer uma pode-fazer. É. Um... Me explica como é que foi essa sociedade aí com o irmão. Então, minha tia tinha uma academia, ela estava indo embora. Os filhos dela foram embora e a gente tava montando uma academia na Veneza Cruz. No hum. meio do caminho... Nós falamos, bom, é uma academia familiar, então nós vamos devolver essa aqui, porque a gente ia montar. Se ela está indo embora, nós fomos para bem-estar. E aí, meu irmão é formado em educação física. Quem é seu irmão? Wesley. Ele tem o um apelido de pipoco, ele trabalha na Copasa, né? Uhum. E aí eu falei, bom, vou lá preencher minha cabeça. Ele tá me querendo lá, então é lá que eu vou. E de fato, me preencheu. Naquele momento, o que eu precisava era não ficar parada para pensar. Onde que é a academia? Fazer. Na... na rua pera José Teutônio, é? 333, um pera ambiente pera acolhedor. Pera fumou, Treinar às 5 horas da manhã, com as quarentonas, cinquentonas, não tem experiência. Meu esposo às 5 horas da manhã. É uma delícia, de verdade. É, é, uma, é, é muito gostoso. Eu falar é totalmente diferente de você sentir. Principalmente é, quando você pensa assim, Eu penso que é ruim. Não é. Mas é um principalmente conjunto. que Eu vou mais cedo. Criar uma cultura. De Agora, dormir. quem não gosta? Mozinho. Quando eu levanto. Aí já acorda ele tá ali, ali, esbarra Você neve. tá indo. Você vai me deixar aqui sozinho. Eu falo, mozinho, Isso. eu tenho que ir lá. Ah, não <laughs> posso ficar assim. Ai. Moço, fica aqui. O que você tá aí? Não. Eu vou embora. Ele vai com você, não? Não. De Tem maneira chance. nenhuma. É porque, na verdade, ele não pode pegar muito peso. Né? O máximo sou eu. É. Ah. <laughs> Então você tem que estar na academia mesmo. Sim. Não é? É, porque se não ela gira não cozinha. É. é isso aí. E aí assim, ele não pode pegar muito peso. O máximo, igual eu falei pra vocês, né? <laughs> Sou eu. E <laughs> então ele não vai. Ele não, uhum. não vai. Eu penso que ele não se sente confortável. E, e eu amo. Eu... E eu gostei de, de estar lá, de ganhar sorriso, de ganhar abraço. E com isso eu fui me recolocando. Uhum. na sociedade. Então hoje eu consigo vir da academia a pé, cinco, seis horas da manhã, pra, porque hoje eu faço questão de voltar a pé, uhum. porque eu vou pensando, eu eu, eu, eu vejo a, a, a o que traz, os benefícios que traz para o meu Sim. corpo. Ah, você é doido acordar 5 horas da manhã? Cê, eu me encontrei nesse horário, Mas, exemplo, Não quer dorme... dizer que você vai se importar, não eu não vou não. Você né? dorme homem... mais tarde. Você dorme 11 horas, é, 11 tá e meia, meia-noite. É porque o que, que acontece? Por exemplo, se eu tomar uma cervejinha, aí você fica com um o corpo mais preguiçoso. Então eu não tô bebendo mais, né? Porque tá vendo? Não... Vai criando. Um porque cultura. eu não quero ficar com o corpo preguiçoso. É, porque na hora que o Júlio eu falar assim, não vai, não, não, aí eu. Você, fica, você não acorda com a mesma disposição é saudável, do outro dia. Seu corpo <laughs> fica um corpo. Ah, quer falar que cerveja é saudável agora? Não. não. <laughs> eu, é assim, Depende de quando você bebe. Não, bebe uma, se eu duas... tomar uma cerveja, se eu tomar é, uma. Fica... Eu, não é aquela preguiça de morrer. Mas você não acorda não é da mesma disposição forma do que é. você comeu um que fala uma que coisa é saudável? Uma salada, de, é, não um, é. sal, um brócolis com o que mais aí. É eu me encontrei na, na academia quando eu tava no ensaio lá em Rio Par de Minas, um pré-casamento. Rapaz, me deu uma dor no peito. Os noivos estavam caminhando na frente, estava eu o outro, Luan, que era o sócio na época. A gente na frente, eu falei, vai lá, faz uns vídeos lá que eu vou sentar aqui, moço. Foi uma dor no peito aqui. Eu... E eu esse histórico, né? Familiar. Ah, por... é, morreu. Ah, morreu, morreu, no meio <laughs> da cachoeira morreu. O cara, eu tava muito mais oh. gordo do que eu já tô hoje, né? Sedentário, e, Sedentaríssimo. Época. Nossa, meu sobrenome era sedentário. E aí deu essa dor. No outro dia eu procurei um amigo meu que é personal. A gente começou e tal. Aí eu fui criando essa cultura de gostar. Primeiro, eu, eu, eu penso assim: pra me ir, eu tenho que gostar. Mas no início ninguém gosta. Então eu vou forçar no início até eu aprender a gostar. O que aconteceu? Eu fiquei com ele uns seis meses, oito meses aí com o personal. Nessas idas e vindas, né? Sumia, voltava, ia, voltava e voltava. E de lá pra cá, eu tenho uma rotina de academia. Não tem uma semana assim, né? Nos últimos, por exemplo, a gente tá em abril já. Esse ano eu tô indo no mínimo duas vezes a semana. Já é pra mim, já é ah, uma conquista. Solta o foguete. Então é, é... Melhor do que nada. Melhor do que nada. E eu não. gosto quando eu vou. A dificuldade tá no ir. Chegou lá. É. Não chegou é... lá é maravilhoso. Eu gosto quando eu é. vou. Eu gosto de ouvir música. As músicas da academia são horríveis. <laughs> então eu levo um fone de ouvido muito é alto. É muito... Só aqui que ouvo sertanejo, sertanejo na academia. Eu nunca vi nenhuma academia ouvindo sertanejo. Aqui em Janaúba é sertanejo. E aí eu coloco o fone de ouvido, topo o fone de ouvido das, das músicas que eu gosto. E aí eu curto muito aquele momento. Eu gosto demais. Quando eu tô lá, o difícil é ir. Mas eu tô indo, tô indo bem. Mas a academia me ajuda bastante. Sim. muito. A semana que eu vou muito na academia... É uma semana muito mais produtiva, muito é. mais feliz de se viver. É o então, meu caso, por que, é que você não vai, né? É a corrida, né? Meu caso é. Você é, gosta de é correr? Caminhada e corrida. É. A academia mesmo, não. Mas a corrida, para mim, é esse, esse efeito de seus... É corrida. Sabe da noite agora? Oito e meia da noite, estava no Parque Municipal de Montes Claros correndo. É mesmo? Oito e meia da noite no sábado. Eu... Se encontrou. Sim, se eu, quando consigo organizar. É mental, então, né? Não é mais físico. Porque, por exemplo. Uma amiga até perguntou lá: vem cá, você faz a corrida mesmo e tal? Teve essa época de 7km, agora eu bati 10km. Só que não era terapêutico. Terapêutico é um trotezinho, fazer uma caminhada, pensar umas coisas na vida, mais um trotezinho. Então, pra mim, funciona. E fazer caminhada a dois é melhor ainda, não é? Depende. De casal? Depende. Isso é importante. É. Igual viajar. Eu adoro viajar sol. Eu adoro viajar sol também. Adoro. Porque é o momento que eu vou resolver as coisas na minha vida uhum. e tal. Agora, é claro que é boa a companhia. É, é boa a companhia. É bom ter uma boa companhia. Mas são coisas diferentes. Ah, eu amo. A caminhada com uma boa companhia, a corrida, ótimo. Eu não mas gosto, mas a, a caminhada Sério? corrida sozinho, nossa. Você dá eu um... não gosto de conversa, é? eu tô treinando ali, correndo. Não vem conversar comigo não. Não, treinar não. Mas geralmente é de, de manhã. Todo domingo eu tenho, a, a maioria dos domingos eu tenho a prática de caminhar. Com meu esposo, eu acho... Ah não, aí tudo uma bem. Uma delícia. Aí tudo bem. Caminhar com seu esposo deve ser muito legal. Muitíssimo. <laughs> de verdade. Ó, você voltou lá, você falou há pouco sobre a questão de. Nós falamos muito de pessoa desgraçada. Nossa, como instrumento. É. E você puxou assim, e as pessoas do bem, né? Nós não podemos deixar de. É, porque tem que dar ênfase pra essa galera, né? Vou ganhar é outra. Essa é, então, é canosa aí, é. Né? é. Você só falou. De... Pegou um podcast todo e falou das pessoas do mal, Se lascada do mundo aí. Não é? A, a pessoa do bem, eu fico olhando assim, ela é muito difícil de você merecê-la. A pessoa em si ela não é do bem ou do mal, eu entendo assim, ela vai se funcionar como uma pessoa do bem para você, mas você tem que merecer. É difícil merecer pessoas boas. Eu vejo assim, há uma febre, né? Vamos repaginar, vamos dar uma faxina no grupo social. Eu falei isso em vários livros, é repagindo... Parece que é só assim, tá? Agora eu vou sentar aqui plano não me merece. Ciclano, é, esse deixa ele aqui por enquanto. A questão é contrário, né? É você merecer aquelas pessoas. Eu tenho pessoas nessa história aí que foram, assim, extraordinárias. Pessoas, você fala assim, ó. Sabe aquela passagem da Bíblia que existem irmãos que são mais chegados. amigos, amigos que são mais chegados, chegados do que irmãos. Eu tenho pessoas próximas e, assim, Cara, que realmente cuida mesmo. Enfim, pessoas fantásticas e e aí é muito difícil você merecer essas pessoas. É muito difícil. Tem que ser aí deliberado. Que que acontece? quando você então, começa você... a merecer e não merece mais, aí você tem que passar o ciclo de novo, As desgraçadas que vai voltar para te dar umas lições, vai passar a de verdade, novo, né? Não, não, não. não chega nessa fase Mas não. Mas o universo na é na esse. <laughs> Oh, você tá na eu cheguei naquela formal. fase assim hoje hoje por exemplo pode continuar eu tô falando assim a vida toda é assim se você não aprende a lição por bem você vai aprender por mal nós estamos no mundo e o mundo é assim então o que que você tem que fazer merecer pessoas do bem aí você vai se poupar das pessoas do mal você não sabe lidar com dinheiro o que que vai acontecer uma crise para você aprender a lidar com dinheiro sim e aí, você, você não, não sabe aprendo. educar filhos é vem a crise de, de novo óbvio milhares de crises. Você não sabe educar filho, adivinha que problema você vai ter no futuro com o filho? Você sabe educar dinheiro, problema com dinheiro. É muito óbvio isso. Se você não merecer o estádio bom, daqui a pouquinho vai voltar o ciclo. Se você não merecer, isso é difícil merecer pessoas É muito difícil. A maturidade que existe é muito difícil. Você tem que estar numa energia muito boa, uma vibe muito boa. E a gente que sai de uma tribulação para cair nesse perfil de merecer pessoas do bem é um estágio bem complicado eu, eu não vejo muito como um merecimento sabe Bartan eu vejo assim que por exemplo quando eu, eu paro para pensar que enquanto você estava falando as pessoas que me estenderam a mão jamais eu esquecerei dessas no momento que você mais precisou mas essas pessoas que estenderam a mão para mim uma, a minha experiência de maneira nenhuma no meu olhar porque era o momento que eu mais precisei. Elas. É, é, como é que eu vou dizer? Eu vou ver vê-las como uma questão assim de que hoje eu não mereço? Não, muito pelo contrário. E Ser o quê? Não mereço a, a amizade. A convivência é, delas. A convivência. Uhum. Muito pelo contrário. Você sabe aquela sensação? Eu acho que eu já disse isso. Apesar da dureza, apesar dos desafios, eu nunca me senti só. Nunca me senti só nesse processo. Por que, que eu digo porque quanto mais por exemplo é, eu, eu logo que aconteceu eu não queria mais voltar um ano depois para a escola então eu fui para uma escola na zona rural onde era só mato de um lado e do outro e eu contemplava aquele mato mas como que eu fui para lá eu fui na secretária, e uma pessoa falou assim vamos trabalhar comigo ela percebeu que eu necess... que eu precisava daquele momento lá então para mim que essas pessoas são pessoas que são abençoadas, que certo. Deus fala assim, é essa que vai te tirar, uhum. sabe? E eu posso falar para você, eu fui muito abençoada, gente. Uhum. Muito abençoada, assim. E quando eu olho para trás, eu sei. Agrade... Eu agradeço a Deus todos os dias, todos os dias, assim, porque eu não consigo imaginar ver. Porque as que não, as que não, que não estenderam a mão, não estenderam. É, se já... Mas nesse ciclo de voltar, de entrar, não, eu tirei, acabou. Agora Cê essas aqui, essas aqui é o tempo todinho. Me mandou mensagem, como você tá? Hoje, por exemplo, na hora que eu vim para cá, eu recebi uma mensagem mais linda. Fica tranquila, né? Pessoas que estão longe, que a vida inteira dentro do processo foi assim. Tá. Então, o que que eu chamo disso? Bênção. Então por isso que eu falo com você o tempo todo assim, eu não consigo enxergar essas pessoas vindo aqui mexer comigo nesse sentido. Agora eu consigo enxergar que é aquelas que eu não quero mais próximo a mim, já tá resolvido, não quero. E se você chegar hoje na minha vida, quiser bagunçar qualquer situação, você não vai nem saber que eu estou te tirando, porque eu vou sair aqui, ó, sem você perceber. Ah, eu vou falar... Então, essas pessoas, quando, quando ele perguntou assim, e essas pessoas boas, uhum. eu só sei rezar, só sei agradecer, eu só sei colocar nas minhas orações todos os dias. E, e eu sempre trago comigo assim, Deus, coloque na minha vida só as pessoas que vão me acrescentar. Uhum. Porque essas as que vão me criar problema, vai tirando devagarzinho, sem, sem confusão. sem E eu vou trazendo isso para o meu coração, sabe? E eu. eu... Eu vejo mais assim do tá. que. Eu vou falar. Não estou discordando não, de você, não, eu estou falando falar... da minha experiência. E eu posso te dizer, cada vez mais, eu só recebo benção. Tá. Eu vou te falar, acompanha meu raciocínio, vou falar bem complexo. A sua percepção de pessoas do bem para você, eu chamei de merecimento, elas são extremamente limitadas pela sua perspectiva. As pessoas que te fazem bem e que você entende que são as pessoas mais maravilhosas que poderiam estar na sua vida, são então, que conjunto. É a sua percepção limita você entender que aquelas são as melhores pessoas que poderiam estar na sua vida. Qualquer pessoa. Vamos usar um exemplo. Aqui. Eu tenho visto como uma pessoa que chegou na minha vida que é fantástica. A minha limitação de que Vito é a melhor pessoa que poderia estar aqui comigo, obviamente é pela minha perspectiva. Eu poderia ter alguém melhor que Vito aqui hoje mas eu não consigo conceber alguém melhor que o Victor, se eu estou entendendo que ele é a melhor pessoa que hoje eu conseguiria e mereceria. Então, olha para você ver, não há um aperfeiçoamento porque eu não consigo enxergar para além do que é a minha percepção. Compliquei? Não, né? Ou seja, então não tem como você saber se o que você tem hoje é o que realmente você poderia estar e ter financeiramente, sobre filhos, sobre profissão, porque você tem limitado a sua percepção. Mas aí entra a questão do ciclo. Não, eu não fecho ciclos. Eu não é entro. Eu mas, mas em momento algum eu vejo o essa ciclo. questão. Assim, eu não vejo essa questão. Porque assim, tem pessoas que você convive, que você tá, de repente, tá indo embora. Fechou. Então, eu não... não mas não... olha que legal minha visão. No, como eu falei, quando é, quando é um círculo vicioso, ou um ciclo, tá errada a vida. Porque a vida tem que ser como sistema solar. Um espiral. Sim. Hoje vai ser servido aqui não mesmo É, tô com eu tô com é. Hoje né, tem época que eles liberam aqui, <laughs> tem época que não. O chefe aí, ah, hoje pode. <laughs> não quero agora, não, tá, lindas? Tá okay, querendo? Agora não. Okay. Oh, não, hoje. não, eu. Obrigado. Ah, manda ver. É bom que libera a turma pra comer e tal. Então, olha pra você ver. Se eu não entender esse grupo que eu tenho hoje amigos eles são um estágio que eu tô hoje mas eu tenho que pensar no próximo estágio sim. então essa turma não me serve. Tá? eles não me serve porque, porque é um próximo estágio então é status quo é subir do nível mas se essa turma também está exposta a subir nível eles vão me acompanhar sim então nós vamos subir nível junto mas o jeito que está mesma configuração mesmo grupo social Há um ano, você tinha o mesmo grupo social que você tem hoje, tá errado sua vida. Sim. Porque não, não teve avanço. E o difícil pra gente é saber assim, qual o próximo estágio desse avanço meu. Sim. Porque eu tô confortável? Eu pego hoje e falo assim: eu tô um super grupo social. Esse daqui um ano eu tiver o mesmo grupo social, tá errado. Agora, essa turma subiu 100% nunca, não tem como. E não consegue subir na mesma no mesmo propósito. Vitor, vamos falar financeiramente, que não é meu foco, mas vamos falar. Vitor achou uma oportunidade super ali. Eu tenho pessoas que hoje são milionários, tem, tem pessoas que há 4, 5 anos me chamaram como sócios ali, a gente começou de São Paulo e eu fiquei, eu não consegui acompanhá-los. Hoje eles têm escritório, escritório na Europa, Estados Unidos e no Brasil e só roda no mundo aí. Sim. dó de mim. O hotel que eles ficam, vendeu o um carro para ficar. Então, assim, fantástico. Eles subiram financeiramente Mas talvez o meu propósito é eu subi em outra área. Sim. Nós tivemos que nos separar. Sim. Mas eu fui qualificado para outra área. E eles for para a financeira. Sim. É muito difícil entender. Aí eu vou voltar e vou fechar, aproveitando o gancho. Seu... Mas para eu merecer pessoas do bem, vão voltar vou, vou aproveitar a sua fala. Eu tenho que estar melhor. Eu dormi mais cedo para você. Dormi mais cedo. Ter uma saúde mental melhor, ir para a academia cinco 5 horas da manhã, eu fazer minha caminhada na corrida. Eu estou melhorando. Naturalmente, você tende a, a aproximar-se e manter, Sim. ou seja, você passa a merecer a convivência Sim. de pessoas melhores. Sim. Na sua perspectiva, para Vitor, dormir 11 horas da noite é uma virtude. Sim. Então. Beleza, cada um convive o seu lado. Pra você é. Ou pra mim, pode ser que a partir de agora seja. Sim. Mas tá vendo assim, não, não é uma mesma medida. Então, pra vida, você fala assim, ah, eu quero um cara que meia-noite tá aqui jogando comigo e tal, brincando. Já se fosse, assim, não, eu quero uma pessoa que 11 horas tá na cama e no dia 5 horas da manhã tá na academia. Sim. Entende assim que são merecimentos. Sim. Aí eu vou fechar com o que você falou. E o mais difícil desse negócio de merecimento é a gratidão. É difícil. O pessoal, o pessoal subestima gratidão. Gratidão, a gente subestima. A gente não, não entende direito como é que é esse negócio de gratidão, não. Nem. Você fala que a gratidão tem poder de trazer o, mais. O difícil desse aperfeiçoamento pra academia é difícil, não sei o quê, melhorar enquanto hábitos. Difícil, Mas difícil mesmo, é essa coisa da gratidão. Você tem uma pessoa que sempre te apoiou ali e de repente essa pessoa não tá te apoiando mais. E você condiciona, é natural, o ser humano. Quando você vai assim, não, isso que é um filho da mãe, né? Porque o cara hoje eu precisei de um apoio ali o cara não me cedeu. Não, mas ele te cedeu lá atrás. Gratidão não. Ele não tem que manter. Vai virar o quê? Uma dependência? Então ele é obrigado a te manter aqui? Não. Gratidão já aconteceu lá atrás. Você é grato por aquilo que ele fez lá atrás. É dificílimo isso. É o que você citou há pouco, né? Eu, Deus, todo dia, recupere na minha mente gratidão sobre essas pessoas aí. Sim. Eu tenho, esse, pra eu fechar, 2022 eu tenho umas pessoas que se afastaram, mas eu tenho uma gratidão enorme que eu tenho que recuperar essas pessoas. Algumas, né? Algumas também que Deus carregue pra lá pra não falar outra coisa. Mas algumas que eu tenho que recuperar, porque foram pessoas importantes. Tem pessoas que foram importantes na vez que minha mãe teve AVC, pessoas que fizeram papel ali de filho mesmo, de filha. Eu preciso recuperar, mas não agora, mas eu tenho uma gratidão pra essa pessoa. Enfim, é um então, das maiores desafios moço é dificílimo. Enquanto que a pessoa tá aqui te apoiando, né? Beleza, é um agradecimento, não é gratidão. Gratidão, eu penso que é um desafio nosso aí. E tem um, não vai ser hoje não falar disso, mas tem uma relação legal que é sobre orgulho e gratidão. Leis do universo e tal. Um outro lado a gente entra nisso. Mas assim, a relação, versus, Vamos falar uma relação diretamente aí. O orgulho, quanto que o universo não é, tirando sobre questões divinas, não. é Para nós, o universo contém leis estabelecidas por Deus. Então, ele representa o próprio Deus. Mas então, a gente fala leis do universo. Leis que pregam, promovem essa relação versus. O orgulho, ele é antissocial, obviamente. Ele é contra a sociedade. Ele é contra todos os principais da sociedade. O. A gratidão já é o contrário, é a reafirmação social. Você se diminuindo, entregando o destaque para o outro. Então, fortalece o universo social. Enfim, mas voltando na base, para não, não viajar muito aqui. O mais difícil é essa questão da gratidão por essas pessoas do bem que ele falou. Porque as pessoas do mal falam assim, ah, vão com Deus e valeu a experiência. pessoas do bem, como expressar a gratidão que é difícil. Não, não, não é fácil. Onde é que você foi aí agora? É porque, é, legal, quando, essa, essa, essa... é porque quando você falou da questão da gratidão, eu não vejo a gratidão no sentido o tempo todo de devolver para você aqui, sabe? Mas eu, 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 eu todos é o que eu já falei aqui, todos os dias eu... eu... Mas gratidão é Tem... só sentir? Não necessariamente só sentir. Eu posso ser grata com você hoje, por exemplo, porque eu tropecei e você me ajudou. Ah, e como... Ok. Isso. Então eu posso me expressar minha gratidão por você de, de várias formas. Mas... Posso te dar um abraço, ah, posso te mandar oh. um presente. Ah, posso agradecer aqui. Não necessariamente, eu tô... com... por exemplo, eu posso viver anos sem ser grata presencialmente, por uma é. pessoa que, por exemplo, eu vou falar daqui de uma pessoa muito especial para mim, minha madrinha. Sim. Ela mora em Uberlândia, né? Todos os dias, pode-se dizer, ela cuida, ela manda uma mensagem, ela é toda... Né, uma expressão. Uma perfeito. expressão. Uhum. Mas eu não tenho essa, essa expressão o tempo todo com ela. Bom, eu posso escolher uma data, ou não necessariamente uma data, para se eu quero um, algo físico, encaminhar um presente, se não, uma mensagem, uma oração, uhum. sabe? Para mim, a gratidão, ela resume em, em, de alguma forma, eu estou aqui com você, eu estou o tempo falando, obrigada, Vartan, aqui, dentro de mim, por me dar a oportunidade de me abrir. Perfeito. Aí eu olhei para a Vitor aqui e falei, Vitor, comigo, eu nunca conversei com você, mas estar, estar aqui está sendo um presente para mim. Porque jamais eu pensei que eu ficaria tão à vontade com vocês. Uhum. Então, vou, talvez para vocês não seja nada. Você está entendendo? entendendo sim. Mas assim, esse simples bate-papo aqui para mim vai ser algo que eu vou levar vocês para a vida. Perfeito. Então depende do olhar ah. da gratidão. Depende do olhar que eu quero expressar. A minha forma de pensar. Uhum. O tempo todo eu busco ser grata. Perfeito. Igual eu coloquei para vocês. Se é no presencial? Não, necessariamente. Se é o tempo todo eu fazendo algum gesto de carinho para você, mandando uma mensagem, mandando um cartão, não. Perfeito. Mas eu, a simplicidade, o pensar, o falar, sabe? Eu estou aqui, mas eu estou pensando. Perfeito. Oh, eu, penso, eu passo aqui, um exemplo. Eu passo aqui, e falo, gente, a semana passada, semana que vem, eu vou estar ali, né? Pensando, o que que Deus quer de mim naquele momento? Aqui? Então, quem, o, o, o porquê que nós estamos aqui, né? É simplesmente falar, sensibilizar. Uhum. Eu acho que tem algo maior, sabe, Vartan, da gratidão. Perfeito. A gratidão, para mim, ele, ele vai além desse olhar desse presentear, sabe? Ele vai no, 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 no que eu emano para você de perto ou de longe. Perfeito. Olha para você ver. Vou... Não necessariamente só em termos de gratidão, da, sabe? Em termos que eu digo assim, do que você faz ou fez por mim. Você lembra que eu falei aqui anteriormente? Tem algo que eu recebo da minha mãe pela bondade dela. Então a todo momento eu falo com minha mãe, assim, mãe obrigado a mãe, obrigada por essa ser tão boa. Porque tem muitas bênçãos que eu recebo, não é por mim, eu tenho certeza, é pela senhora. Então, eu vou esperar eu tem todo só eu receber? Não. quando sua mãe faz algo que não necessariamente seja na sua visão benéfica, você continua grato a ela? Que que o desafio é esse, Linho? Porque eu falo para mim assim, o que minha mãe fez não é sobre mim, é sobre as dores que ela traz sobre os desafios, por exemplo, Bartan, você não tem um, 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 uma ação com o Vitor assim, todo mundo fala de fora, meu Deus, olha um psicólogo fazer isso? Como assim? Não. Uhum. Tem outras coisas que envolve aí, né? É... O seu laço familiar é totalmente diferente do de Vitor, que é totalmente diferente do meu. Agora, se eu for viver a todo momento com um olhar de comparação do que você faz, do que eu acredito, dos meus valores, aí realmente. Aí eu vou entrar nessa cadeira aí querer sentar no seu lugar e achar que eu vou que eu se eu fosse Bartan eu não faria isso. Perfeito. Se eu fosse Bartan eu tinha feito assim. Se eu fosse Vitor, eu não colocaria esse espaço da maneira que tá. Eu colo. Você entende? Então eu, aí eu, eu começo a ser invasiva. eu eu, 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 eu quero fazer por ele para ele. E aí eu começo a questão do julgamento. Eu penso assim, então assim, se tem uma coisa que eu me podero o tempo todinho é o tal do apontar e de achar do que se eu fosse Vitor, do que eu, sabe? Então assim, eu me recolhi mais nesse processo. Aí, por exemplo, se eu estiver lá na casa de minha mãe e alguém falar, você não acha, Aline? Você não acha que isso aí não, não teve um fio de verdade? Eu não sei, porque o que eu passei houve muitas inverdades que, só, que se tornaram verdades. Então eu fico com o que eu fiz, eu fico com o que eu vivi. Eu não fico com por que que, que você fez isso. Você não acha que Vartan, né? Vou pegar um exemplo aqui, se me dá licença. Ah, Vartan, psicólogo, você não acha que ele fez errado separar? Como que a pessoa... Você entende? Não. Antes de você ser psicólogo, você é é ser humano. Você tem suas dores, você tem se, seus valores, que a, o seu elo familiar é totalmente diferente do meu. Tá? Além daqui, sabe? Eu penso assim. Olha para você ver. E traz para frente. Vamos pegar o um exemplo meu. Né? Ah, tal, era litro, igreja, pestana e tal. Aí você vai medir assim. Acessando capítulo, nós já vamos falar hoje. O que era o Vartan de antes? Um Vartan. Era um Vartan que apontava. Ficava na frente de igreja e apontava. É aqui. Acho que tem que ser disciplinado. No casamento, eu nasci na igreja. Tudo. Fui lido de criança, Sim. de jovem, okay. ministro de louvor, isso okay. aqui. Então eu estava num lugar assim. Disciplinamos ou não? Sim. Era uma visão pesada mesmo Sim. faliseu fazer o quê o, o lugar ali me condicionava cada um tem sua posição eu tô falando de mim Sim. uma vida muito perfeita muito e isso é porque era coca-cola refrigerante cerveja Então eu, eu a minha o meu lugar era um lugar entre as privilegiados meu pai presbítero, a vida toda, eu presbito, família toda bonitinha onde que eu tô ó minha vitrine aqui então, eu era essa pessoa. Aí, quando você começa a conversar comigo hoje, eu sou muito diferente, muito melhor. Hum? Mas, Vartan, você teve que... Ter... Tenho, eu tenho um divórcio, tá? Mas eu tenho uma visão e maturidade religiosa, espiritual, hoje, que eu não trocaria. Eu... É como se eu fosse assim, eu passaria de novo para eu ter a maturidade. Esses dias eu estava conversando com um pastor e falando sobre isso. O lugar que eu tenho hoje, quando eu vou atender um casal, é uma maturidade que tem que ver qual líder religioso que tem. Por entender essa questão da graça de Deus, por entender que eu não vou apontar, oh, o cara tá ali naquela situação, não, traz o cara aqui, vamos dar um jeito. Sim. Aquele tá ali, ó, puxa, aquele cara não, não disciplina, não, vem cá, tem um jeito de fazer diferente aqui. Sim. Essa maturidade espiritual veio com, com a situação. Que é o que a gente conversou no início. São situações que nos evoluem de uma forma que não teria como. Eu casado, bonitinho. E, ó, casalzinho, filhinho, maridinho, esposinha, e tal e tal e tal, eu jamais claro, Deus poderia fazer de outra forma, eu não teria a maturidade espiritual que eu tenho hoje, e eu não teria tanta contribuição com casais Sim. que eu tenho hoje Sim. mas eu vou voltar naquela posição quer ver, Aline, ó, fazer uma linha de raciocínio de novo, acompanha comigo ó, o, o problema da gratidão só em sentimento para algumas pessoas que não conseguem ter isso no nível legal ela vira negação do que a pessoa fez é assim Vitor fez algo para mim fez essa caneca aqui para mim maravilhoso uma coisa Fantástica na época para mim eu, eu tenho exemplo de pessoas que tenho de pessoas que pegaram convite para cuidar de mim eu tive convite pessoa pegou para cuidar de mim Covid, sem antes da vacina ainda tem esse nível de pessoa que hoje está grudada comigo é claro pessoas que eu não tenho que carregar para resto da vida então aí você pensa assim então eu, Vito fez algo fantástico para mim. E quando eu não retroalimento essa gratidão de alguma forma, que seja em oração, que seja de algum jeito, aí um dia o Vitor não me atende mais sobre o que eu estou precisando hoje. O, o meu, falando de uma forma legal, o meu movimento de sentimento de culpa por eu não achar legal o que o Vito tá fazendo, eu começo a negar a gratidão que eu teria que ter por ele. Uhum. Quando a gente consegue algo mais evoluído, que você citou há pouco, mesmo sem expressar necessariamente para sua madrinha, você tem um sentimento retroalimentado. É difícil ter isso. Uma vez uma pessoa fez uma coisa muito boa para mim e eu sabia que aquela pessoa não faria tão quanto depois, mas foi naquele momento foi muito importante. Eu marquei com a chave e eu olho para essa mão. Hoje eu vejo a chave marcada aqui. Porque mesmo que a pessoa me faça alguma coisa mal hoje, essa própria pessoa, eu tenho que lembrar que tem um dia se não fosse ela, as coisas não estariam aqui não. Sim. A gente fala sobre podcast. Quando aquele cara ajudou com a pizza, com as duas pizzas lá. Ah, mas era pizza. Hoje nós podemos comprar um milhão de pizza aí. é época o apoio, pizza, caneca, não sei o que. A entrevista se dispôs, esteve lá com a gente na sexta ou sétima entrevista. Mas amanhã as coisas mudaram. Você foi ali pedir um, uma água e a pessoa não te serviu mais. É muito difícil parar. Espera aí, o cara tá me negando uma água? É, hoje ele tá negando uma água, mas ele teve o um apoio lá no início. Ele tem um crédito aqui guardado. Entendeu, Linio? É nobreza, eu tô te elogiando, hum. é nobreza você manter gratidão só em sentimento. É nobreza, é muito difícil o retroalimentar com alguma expressão concreta facilita você manter a gratidão, você manter o, o comportamento grato. Ficou claro, né? Sim. Então, é nobreza, é muito difícil. Então, é melhor pessoas menos evoluídas é melhor que retroalimente gratidão. Todo dia que passar lá, o cara, obrigado por aquela época lá. Ou ó, Deus abençoe esse lugar aqui que já foi bom para mim. Se eu não retroalimentar isso, a primeira situação que Vitor me negar alguma coisa, Olá Sabe quando eu vejo isso? Essa é primeira situação quando Vitor me nega alguma coisa, quando eu vivo o tempo todo só esperando do outro e aí vem a questão da decepção. Então, então se Vitor falar um não para mim hoje, ai, olha quando Vitor mais precisou, tá tudo bem. Hoje ele, hoje ele não está tem os motivos dele para ele me dizer ou não. Mas quando eu precisei, ele me estendeu. Uhum. E aí eu vejo que quando eu fico o tempo todo nesse olhado que o outro vai dizer não ou que vai dizer sim, eu sempre crio uma expectativa. Perfeito. E eu aprendi a não criar mais expectativa pelo outro, sabe? Uhum. Quando eu digo aprendi a não criar, é porque assim, é, tinha pessoas que não, eu acho que realmente você foi a culpada. Não? Então eu. Tirei isso de criar essa expectativa, tá? Sabe? Se você for favorável com o meu pensamento, tá tudo bem. Se você não for favorável, tá bem também. Porque é o seu olhar, é sua forma de pensar, né? Que é o que a gente tá fazendo aqui. Você sim. expressou de uma forma. Mas eu vim aqui e falei, Bartan, a minha linha de raciocínio não é essa. E você falou, sim, eu entendi. Mas e se for assim? e está tudo bem eu não crio essa expectativa mais não espero que Vitor o tempo todinho ele Vai te satisfazer não. te agradar ou, ou não ah. eu, eu eu sempre recebo assim eu sempre eu eu falo que todos os dias eu tô aprendendo sabe Vartan e eu costumo dizer que eu estou reaprendendo a sorrir para a vida sabe eu vivi cinco anos dentro, dentro de um casulo assim caladinha Assim, ai, não posso nem respirar, para ninguém nem ver que eu estou respirando. E quando eu falo que eu reaprendi, realmente estou reaprendendo a rir, é receber aquele mês. Se você me dá algo de bom, eu vou rir e vou agradecer pelo que você. Mas se você não der, você está me dando o melhor que você tem para me ofertar hoje. Ei. E Vartan, tá tudo tá bem. tudo bem, tudo certo. Estou chateada, mas está tudo bem. A minha chateação é pelo não. Porque eu criei uma expectativa. Então, hoje, eu procuro não criar essa expectativa. Perfeito. No sentido de. não é difícil isso aí. Muito! Muito! Não é fácil. As pessoas podem pensar assim: ah, será que a Linda está isso da boca para fora? Não é. É o que eu falei. Para você chegar num processo assim, é muita casca. Que você tem que criar. Mas é isso aí. São problemas graves. É o é câncer muita que você tem que ter. É casca. Tido. Então, assim, todos os dias eu tenho que criar essa casca para eu me proteger disso. Passa um tempinho, você cai de novo, eu tenho que criar essa casca para me proteger Então, disso. é deliberado, é pensado, planejado. Não executado. é pensado. As, você vai criando estratégia para você se proteger. É o que eu falei. Você precisa canalizar a sua dor e entender. Qual que é a estratégia que você vai utilizar para você não se entregar? Quando eu falo de criar a casca, eu estou dizendo assim, nesse momento, tá bom a casca né, que eu criei. Então agora eu quero ir. Uhum. Eu quero ir. Né? Foi o que eu fiz aqui, eu vou lá. Uhum. Vou pagar para uhum. ver. O que, que eu vou fazer lá? Não sei. De uhum. alguma forma ou de outra, eu vou, uhum. porque eu não vou mais fugir. Não vou mais fugir. Então, o primeiro ponto foi eu enfrentar o meu medo Sim. do julgamento. Então, por isso que eu estou aqui. E logo eu pensei em seguida, bom, julgada eu já fui. Apontada eu já fui. O máximo que eu vou poder, que eu vou... É levar tudo de bom que está no meu coração. Uhum. Que eu criei, que eu guardei, talvez que eu poderia ter falado, que eu não falei. E que... Tá tudo certo se Bartan também não achar que foi bacana, que Vitor não encont... não achar. É a forma que tudo vocês bem. têm de pensar. Mas hoje o meu coração ele transborda de verdade nesse olhar. Perfeito. Sabe? Isso vem da maturidade então e dos problemas. Eu, eu, eu penso que é dos desafios é, que dos você problemas. vai passando. Porque se eu tivesse o tempo todo aqui ó, na zona de conforto. Mas não. Eu tava na, no mesmo olhar. Então você acha que a maturidade não necessariamente vem da, da idade, vem dos desafios também? Sim. Também. O ajuda, Bata. Eu também. penso que se todo mundo tivesse uma situação de câncer na vida, a sociedade tá seria bem. outra. Sim. Só que ninguém quer ter câncer, mas se tivesse, é, é o que eu falei há pouco. Vamos aproveitar isso e vamos pro, pro público feminino, que é importante, que é uma discussão hoje. O que é, que é uma mulher forte? Uma discussão. E você tem um exemplo fantástico. Tem um Mozinho lá. Tem um Mozinho. Que é uma confusão Só o que, que é mulher empoderada, mulher não. forte. Tem um Mozinho, mãe de dois, dois filhos já que não estão mais, não são bebês, mas já já estão grandes, já. Hum. Enfim, né? O que, que é uma mulher forte hoje? Acho que é um tema legal. Sim. Eu não sou muito a favor dessa mulher empoderada. Perfeito. Não sou. Tá bom. Eu sou a favor da mulher feminina, sabe? Por que, que eu digo isso? É difícil isso aí, viu? Tá, lá, mas eu digo <laughs> que quando a gente, é, é, eu sou, eu, eu sempre falo assim, mozinha, ai, não quer trabalhar fora não, para que que inventaram isso? Então eu penso que quanto mais a, a mulher ela cuida da casa, quanto mais ela está ali preparando lá, sabe? Eu vejo que ela vai criando laços fortes dentro da sua casa. Agora, o que é uma mulher forte? É uma mulher que perseverante, é uma mulher que não se entrega, é uma mulher espiritualizada, sabe? Isso para mim é uma mulher forte. Não gosto da palavra empoderada. Eu sou uma mulher empoderada? Não, não gosto. E muito menos de, de o tempo todo falar é sou uma mulher forte, porque forte para mim eu não quero viver na guerra, não quero. Sabe aquela sensação o tempo todo? Eu quero ser uma mulher feminina o tempo todo. Que eu, eu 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 falo que com as minhas dores eu também trabalhei esse lado sabe? de baixar mais, de não querer ser o macho da casa, de não, de não ser a última a dar, palavra, a, a, a dar a palavra final. Porque antes era tudo assim, ah, tá precisando, de... nós vamos faz lá. Ah, espera, amanhã. Depois, ah, não, já vou. Hoje não, hoje acalmei, desacelerei. Então, assim, o que, que é meu papel dentro da minha casa? Eu só quero o meu lugar, só uhum. o meu lugar. Qual que é o meu lugar dentro da minha casa eu tenho dois papéis o meu papel de ser mãe e o meu papel de ser esposa eu não quero mais cansei então o, o, o processo ele trouxe isso para mim para que que eu vou querer ser mãe do meu esposo para quê expliquei para mim mandar achar que manda e no final tá, das contas a gente não manda nada a gente só trabalha só faz o papel que não é nosso uhum. Então, quando você enxerga que você no outro lado fazendo o seu papel, simplesmente o seu papel, onde você está, tudo se torna mais leve. Então, antes eu queria muito ser a mãe dos meus irmãos, a mãe da minha mãe, ou seja, minha mãe não dá conta, é um problema no relacionamento, eu tenho todinha ali, mãe, assim não, não, ela dá conta. Hoje eu só quero ficar no meu lugar, tão leve sabe é, é, é tão mais é, é tão fácil quando você fica apenas no seu lugar seu lugar de esposo seu lugar de filho seu lugar de sócio é o seu lugar nada mais só isso então eu penso que quando a gente tem essa mulher com esse olhar a mulher ela ganha espaço eu mando em vozinho sem ele nem sentir aí tá né? vendo é mais fácil. Eu Porque sempre falei isso querer. lá em casa. O que eu falo eu assim, mozinho, estou com vontade. Oh, um exemplo. Não, isso é isso. Que, entrando no caso okay. de verdade. Oh, mozinho, por exemplo, ele, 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 ele não sabia cozinhar. E todos os dias eu falava assim, mozinho, seu arroz é gostoso. Deus sabia que não era gostoso. Mas ele foi ficando tão bom de tanto eu falar que hoje eu amo realmente que uhum. ele cozinha. E ele ama chegar em casa. Eu preciso brigar? Não, não. Ele faz uma delícia. Ele cozinha. Uma delícia. É? De verdade. Então, assim, e aí você começa a entender que o homem te respeita mais. Que o homem faz mais por você. Que o homem te elogia mais. Então, quando você fica apenas no seu lugar, é muito bom. É, fa... Vai lá, vai lá. Eu ia te falar como que o homem é, né? Assim. Homem tem um, um amigo, O cara tá precisando de uma ajuda. Claro, homem, não vou nem falar homem, tem um homem. homem saudável. Qualquer homem numa situação saudável. Porque às vezes tá numa situação ruim na vida, é o cara tá ali precisando de ajuda. É um cara cheio de seu. Ele não precisa falar o que ele tá precisando, não. Você já fica sem perceber, você já fica meio querendo saber o que ele tá precisando, pra você dar uma força. Faz instinto. Homem é assim. Homem chega ali, tem um, uma amiga, às vezes esposas até ciúme, namoradas, porque tem um amigo, uma moça, uma moça passou ali, tá com uma certa dificuldade. É instinto nosso. Vamos ajudar ali. Poderia ser um homem, mas é uma mulher. Aí a namorada, a esposa se uma, né? Falou, poxa, por que você ajudou aquela menina? É instinto, poxa, tem que ajudar. Tem... É... Nós, naturalmente, a gente já quer. Quando estamos numa relação saudável, a gente já está disposto a isso. Homem é assim. A inventar um perfil de mulher agora. Tem um exemplo que eu conto que, que é real. Eu fui, <laughs> eu fui abrir a porta para um, uma pessoa. E, e, e é interessante porque é assim. A pessoa, eu pensei que ela estava com dificuldade, nem seria eu que dirigir, ela não estava comigo. Estava num grupo. Eu pensei que ela estava com dificuldade porque ela tava tipo um embrulho. Eles fomos chegar assim, todos saindo, fomos chegar para abrir. Aí eu fui abrir a porta do carro para ela. Ela falou assim: oh, Eu tenho mão. Nossa. Pronto. <laughs> Ai, Ai. Deus arranca essa mão. Sua pra mim. <laughs> Mas você entende que é natural, uma pessoa tá com dificuldade, poderia ser um homem. Sim. outra situação que eu falo também é de uma cadeira, né? Que é comum a gente correr e pegar uma cadeira pra mulher. Ainda mais a geração minha que tinha que pegar a cadeira. Não é a mulher que pegar uma cadeira. 43 anos ainda era assim. eu fui pegar uma cadeira, mesma história. Olhou com brava para mim. É uma situação mais nova ainda. A cadeira foi pegar a mesma situação, né? Você acha que eu dou conta de pegar uma cadeira? Claro que eu sei que você dá conta de pegar uma cadeira e de abrir uma porta. É uma gentileza e tudo mais, enfim. Então, essa. O homem, por instinto, ele vai querer fazer o que você gosta, o que você quer, ele vai tentar adivinhar o que. Ele já faz para um desconhecido. Imagina para a mulher dele, a esposa dele, a mãe dos filhos dele. Já é natural. Agora, quando essa mulher trava um conflito, um confronto, aí ela perde esse lugar. Sim. Ele recua, né? No caso, Sim. ah, que se lasque, mas ele não, ele não pronuncia, ele não expressa, Só não faz, mas mas... não fala, mas pô, ué. é essa. Tem até uns 15 dias eu tava num local e aí o rapaz estava machucado, né? Com o joelho machucado, era um, um casal, e aí ele foi para o hospital com o joelho machucado, que ele machucou. Jogando bola e eu avisei para você a, a esposa. Fala, eu avisei para você. Ele foi quem mandou ele. Eu já fiquei lá em casa quantas vezes ele joga bola para papai. Ah, e Aí nós ficamos assim, moça, como é que você deixa seu esposo ir sozinho hospital com essa perna desse jeito? Como é que ele vai levantar? Não, eu falei a irmã tava e tal, falei você é corajosa, viu? Falar isso desse jeito assim, tal e conversando. Mas ela falou muito mal. Aí eu falei, moça, mas o que você está caçando com esse homem? É, mas... que larga esse cara. Então... Ué, o homem, não tem nada aqui pra... o que. Você tá... Então Ué, eu acho que é... quem não está prestando a relação é você. porque você, você... Porque você está enxergando tudo isso e você ainda quer Vai continuar tá ainda, com, ainda, com ele, então quem está errado? É, no caso aí. Né? É sou eu que quero manter um. Não é você, então sai fora. Ah, mas temos meninos. Isso é uma desculpa. Você está contando historinha para você. Então eu acho que. É claro que eu sei que eu vou apanhar lá fora por conta, né? Que eu que eu tô dizendo que eu não sou a favor. Não é que eu tô vou pegar uma situação. Você é uma, uma mulher separada, você é sozinha. Tem como você não não ser não fazer o papel do homem nem da sua casa? Virar, né? Certeza que não tem. É. Mas se você tá lá, você tem seu companheiro, você tem o, você vai fazer o que é seu, você vai fazer o que é seu papel. Qual é o meu papel, enquanto filha? Qual é o meu papel enquanto é, enquanto mãe, sim. Ah, qual o meu papel no meu trabalho? Eu tempo todo só servir, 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 servir. Então a referência é referente a isso. Eu vou servir sim, eu vou trabalhar sim na hora que precisar. Mas também na hora que eu necessitar, que o outro, né? no caso, eu vou trabalhar sim quando a empresa precisar. Mas e quando eu precisar, eu também posso. Né? E eu vou servir com moderação, com equilíbrio. Sim, sim eu, fantástico. Penso, eu penso. Eu abro a forma. porta para minha filha. Porta do carro. Faz questão. Filha, espera para papai abrir a porta. Mas daqui a pouco, daqui a 10 minutos, tem uma hora que eu falo assim, minha filha, você consegue sozinha. Não a porta. Sim. Você consegue sozinha. É ensinar pra criança, minha filha tem 12 anos, é ensinar pra criança isso: espere aí, agora é a vez, deixa ele pegar pra você. Vocês viram um, um, um histórico legal? Que a moça vai abrir, tipo, um pote de, algum, de alguma coisa, ela vai abrir assim, ela até conseguiu abrir e o namorado, o marido, tá ao lado, ela torna fechar e dá um toque pra ele, pra ele abrir pra ela. Uhum. Sim. Aí ele vai como a... assim, ah, abrir como se fosse a cena, não conseguiu abrir, entrega pra ela. E ela só olha, aí tem aquela cena que parece aqueles atores mais bambambam, bam, bam, e fazendo a cara de, de afirmação. Uhum. Você viu aquele pedaço que eles pegam de Red Pit e companhias? Assim. Ah, sim. É né? que... só aquele é pedaço legal. que eles emendam ali. Então, olha que fantástico. Vai abrir, ela conseguiu abrir. Fecha de novo, abre aqui pra mim. Aí o cara abre, sente poderoso, porque abriu. É o que ela aqui. falou, né? A mulher tem esse, esse poder, né, de Sim. conseguir mandar sem ficar enchendo o saco, né, de mandando demais. Então E vou te falar a verdade, você não gosta de um dengo. E a mulher tem esse poder, que eu tô Pronto. falando. Eu falo isso aqui para os casais sempre. Você chegar pro seu marido e falar, mozinho que ele chama, né? Mozinho é. que ele chama. Pra mim viu, então, Mas vamos lá. Pra mim. <laughs> que ele chama. Daqui a pouco, ó, todo mundo. Isso é mozinho. Né? Uhum. Chegar e falar assim, amor. É tão legal hoje, eu queria que você fizesse isso. Não, não tem como o cara falar assim, não vou fazer, não. você chegar assim, amor, vamos naquele lugar hoje comigo? Quero então que você esteja comigo? Só isso. É, é fêmea, pode ser o leão e a leoa, pode ser o passarinho e passarinha, pode ser o que for. Não, não precisa confrontar. Ah, posso que eu vou te chamar, você nem vai. Ó, oh, quer ver? Tem um aniversário hoje e eu posso que mais... Não, eu só falar, amor meu, paixão, cada um chama de um jeito. Vamos um comigo lá hoje. É isso, é leve. A mulher tem os poderes. Ou então, né? Eu, eu, eu gosto muito de, de surpreender. Eu fiquei tão feliz que você foi comigo. Reforçar. Reforço positivo. Né? Pensa o, o quanto que meu coração encheu de alegria. Você vai até ter um presentinho, né? ó ah, tá bem. Né? Reforço então, positivo. assim, o tempo todo... Eu sou não, eu não. assim. E eu vou dizer a verdade pra você. Tem tenho melhorado muito meu relacionamento. Eita. Quando eu digo pra hum. você que eu amo ser casada, é porque uhum. eu amo. Filha de 20 anos. 20... Sim, 20 anos. Hoje educar filho de 20 anos, a minha tá com 12, tá indo lá. Hoje eu atendi uma. meu uhum, tá nascendo. É <laughs> homem, tá mais tranquilo. <laughs> Filha de 20 anos. No seu caso, foi tranquilo essa juventude aí dela? Foi, de... foi. Foi. Eu muito... trabalho não? Não, minha, men... minha menina super tranquila. Muito tranquila mesmo. Não tive problema nenhum. Chorei muito quando eu namorou a primeira vez. Fiquei. Ah, foi o nome? camada Foi quando. <laughs> 16, sério mesmo. Eu Não 15... quase problema, não. Quando eu namorou, eu fiquei acamada. Mas... É porque eu fiquei. <laughs> coisa. Só, é, meu esposo com uns dias sem, sem comer. É, mas... Assim, pô, Foi um choque, entendeu? Qual a idade que era? Dez... 16. Não. 16, a tá com só que assim foi bem assim todos. eu dormi Fica Bem né, assim eu dormi mãe e acordei sogra então amanhã vou namorar não o amanhã eu tenho que namorar não <laughs> não amanhã vou sim então assim foi meio que dormi mãe e acordei sogra entendeu então mas foi muito tranquilo eu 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 vejo assim meus filhos nunca me atrapalharam a fazer nada sim. mas eu volto a dizer eu tenho um parceiro e tanto uhum. então assim eu não, eu não sou sozinha, então eu, eu, eu sinto esse, essa troca, sabe? Esse equilíbrio, eu não, não me sinto. Perfeito. Você falou, deixa eu voltar um pouquinho. Sim. Você falou assim, tem a mulher que vive só, independente, tem filho Sim. e tal, não tem um homem. E essa mulher tem que se virar. Essa mulher tem que ter uma maturidade de que tá, não vive e tal. Mas de repente essa mulher tá aqui no estúdio, tá ali no salão, e que tem homens, e que tem homens prestativos. Sim. É difícil é isso talvez, né? Que essa mulher independente tona lá e de repente tem que receber uma gentileza ali. Sim. Que é o que a gente vê muito difícil. Eu tenho um episódio novo recente. Uma pessoa que eu vi uma empresa que eu fui atender, resumindo muita história a empresa que eu atender é uma pessoa que eu vi que ela estava com muita dificuldade na educação, porque ela tentava algumas possibilidades, mas com dificuldade de certificação, de curso e tal. Na educação tem muito uhum. isso. Você tenta alguns concursos, aí tem quanto mais currículos você tiver em certificações e tal, dependendo do concurso, você tem alguns privilégios. E ela com muita dificuldade com isso, eu com o instituto. Então vamos fazer o seguinte, eu vou te ajudar nessa fase que você está, vou te dar o que precisa de uma pós graduação e de um outro curso lá. Eu te dou a pós graduação e outro curso. Um então, start, a partir disso, aí você vai. Seguir de desenvolver. Ela estava entrando num emprego, num trabalho, então, você já está numa situação boa aqui, vai ter um upgrade, vai ter concurso tal época, então vai dar tudo certo. Resumindo muito, eu percebi que ela estranhou. E ela estranhou, Fala de um jeito bem rasgado aqui, né? Parecia que era assim: ou os caras se aproximam de mim ou para me explorar ou para me comer. Alguém dá algo para mim, os até o banco. Não é possível, o cara dá uma pós-graduação, então esse cara ou tá querendo me comer ou tá querendo me explorar de alguma forma. Deve ser que quando eu passar no concurso ele vai me explorar, ou deve ser que essa pós tem alguma treta que lá depois eu vou ter que pagar alguma coisa. Então é muito nisso. Eu cheguei a perguntar assim: não, eu te falei que vai ser gratuito, que eu vou te dar. Aí ela fez uma risadinha assim, subiu. Fiquei quieto, não respondeu mais nada. viu ela perdeu. Eu iria dar após pra ela. 1.200, 1.400 reais após. E mais um custo lá de 400 ou 500, ou seja, quase 2.000 reais. Claro que pra mim não custa tudo, mas para ela seria quase 2.000 reais e teria uma pós Ela, ela enfim, faltava após. Você percebe assim, ó, a perspectiva. O cara me dando algo me fazendo um favor, abrindo uma porta, abrindo alguma coisa, esse cara ou quer me ganhar alguma coisa, esse cara tá querendo me comer. Sei mas o que é isso aí que você pensa? que É o que eu quero jogar para você, né? que é essa mentalidade de tá pelejando a vida, mas ela não tem. Eu penso que ela receber. viveu a... isso. Não tem. Eu penso que não dentro sabe receber, é... né? Não sabe ter a doação, alguém que me ajuda. Ninguém nunca me ajudou, provavelmente. E nunca me ajudou, ninguém E se me ajudou, nada. queria alguma coisa. Ué, o cara vai me ajudar de graça, quase dois mil reais em curso? Tem um trem errado. Tem um trem errado, né? Pode ser isso, talvez. Se é comigo, eu ia lá ver que coisa errada era essa. Eu recebia. É Ué, isso que eu tô dizendo. Mas... A mas... Um EAD, pós -graduação. Não é AD, pós-graduação. Não precisa nem ver esse cara mais. Pós-graduação é AD. Vou tratar com a equipe dele lá. É. São mas... as dores, eu penso, da vivência dela. O que ela, o que ela viveu. Então, assim... Aprender tá... a receber, né? Merecimento. Entendeu? Eu penso assim, então ela, ela simplesmente ela viveu algo e falou, bom, isso aqui vai voltar para mim da mesma forma. Então, peraí. Só que aí o que que eu fiz foi o que eu falei anteriormente. Eu não não vivenciei para eu falar o que você ia fazer. Eu já ah, ele vai fazer isso. Então, já teve o quê? O julgamento. Então, eu não vou fazer isso, eu não vou aceitar porque eu sei que vai ser assim. Blá, blá, blá. Aí começa. Uhum. É tá, autoeditado. A gente fala disso. Mas olha, deixa eu pegar esse raciocínio seu. Lembra que, a gente, que eu falei há pouco? Para lidar com pessoas do bem, você tem que estar preparado. Sim. Essa pessoa tem que é saudável. Eu costumo falar com pessoas até quando eu estou em outra situação. Se fosse ela me perguntando, e eu, eu costumo falar isso. Hoje em dia o homem não precisa fazer esse tanto de coisa pra se quiser só sexo, não. Não mesmo. É, não precisa dar pós-graduação quebrar o gado, um desconto. Não, tá maluco? Dois mil? Certo. <laughs> então, não precisa. Homem, se quiser só sexo, não precisa fazer nada disso, não. Você tem que merecer estar com pessoas boas, pessoas do bem. Você tem que é, estar aberta, né? Aberta isso, com maturidade, com tranquilidade. Falar, esse cara tá abrindo a porta para mim, tá pegando isso aqui. Tá, tá quebrando o um Chegar aqui pra ver uma pessoa de verdade, falar, tô precisando disso, eu não consigo, as coisas que são... Não supérflua, mas que poderiam ser desnecessárias, ou queria tanto fazer poste aqui, não sei que não que ir pra uhum. algo, enfim. E Vitor vê que não tem condições, ele fala: Não, espera aí, vamos dar um jeito aqui, ué. O uhum. pessoal tá aqui, o só salvou aqui. Vamos, vamos ver o que a gente pode fazer pra ela aqui. Uhum. É normal, é natural. É muito normal. Mas se a pessoa não tivesse esse senso de, ma... uhum. de merecimento, ela vai falar: O que, que Vitor é querendo? É merecimento, se não tem o senso de merecimento, ela acha que ela não merece aquilo. E, se, e alguma coisa vai dar errado se ela aceitar. E então, como as mulheres estão muito, é... hoje, ah. academia que você falou, né? Você é porque... O ego, né? Acho que não, é já é uma Parece coisa. que os homens estão, né? Atacando ah. tudo e tá. Esse movimento social aí que tá acontecendo, isso vai dar uma grande merda lá na frente, viu? Vai. Isso aí lá na... E eu vou estar tá vivo, né? Que eu tô novo. <laughs> o mas, eu quer, mas eu quero te você informar. Que minha avó morreu com 111 anos. Ah, sabia, então, né? há uma possibilidade de é. eu estar junto com você. Talvez, talvez, talvez você esteja, bem, né? Tá? E não tem muito tempo, não. Então, esse movimento, esse movimento aí, dessa galera aí, assim, eu, eu particularmente, eu não, eu só não quero perto, mas fica à vontade, né? Eu não tenho questão nenhum de, te, de, de doutrinar você ou de... Fica aí, não. mano, você não tem, tem nem pimpo pra isso, eu tô tendo mais pra... Não. Eu, eu sei o que eu quero e eu sei as ferramentas que eu preciso e eu sei o que é certo. Porque a gente tem um manual para isso, Sim. né? Muito fácil. Então a gente vai no manual, busca amigos que tenham a mesma visão. Sim. É, é, se cerca de pessoas assim e vai evoluindo, igual você falou, né? Todo ano aumenta o ciclo social ou diminui o ciclo social, dependendo do que for melhor. Sim. E aí, com o tempo, você sabe que vai dar certo. Mas tem uma galera, e a gente conversa muito sobre isso no estúdio. E aqui a gente tem pessoas de 18 anos, 19 anos, 20 anos, que tá em outra fase da vida. Sim. Mas que eu olha pra esse cara aqui, por exemplo, você dá 80 anos pra ela, é mental. Eu <laughs> sempre fala com ele, tem 80 anos de mental, é. Ninguém. Aparece, que aparece não, é o mais maduro que, que da turma é ela, o cara com 20 anos. <laughs> que é isso? Entendeu? Então você vê o cara com pensamento lá na frente. Não eu tá com a turma dele, Sim. de 20 anos. Sim. Grace ali tá com 19 anos. A é de 19 anos. Uma menina, 19 anos. A menina, 19 anos. Não tem é, é, rotina de balada, de festas. Hoje a gente vai numa festa ali hoje. É perca de tempo, mano. Minha cabeça sempre foi assim, né? Depois que eu, sim. eu, eu entendi. Então, aí vai, tem que ir, você tem que ter social com suas amigas e tal. Mas vai trocando isso aí, vai pouco a pouco, hein, em nenhum ano, você vai ver que você mudou. E vai melhorando. Isso, isso é, é assim. um trabalho é, que eu faço nos na galera que sempre esteve aqui, todos que passaram por aqui sabe disso. É um trabalho disso aí. Meu irmão. Vamos plantar muito. Porque quando vier, vai vir muito. E já tá vindo, né? Eu vi uma frase esse dia, eu até lembrei da hora que eu vi, eu te perguntar. Uma frase que fala, tipo, a gente às vezes pede pressa de Deus, nas bênçãos, né? A gente faz uma coisa por alguém e já quer receber em troca. Hum. Aí o cara falou assim na, na frase, eu não lembro muito bem a frase certinha, mas, mas já imaginou se Deus fizesse isso também com os pecados? Você peca ali e logo depois é uma punição. Sim. Aí eu falei, ah, então a melhor não, a melhor espera <laughs> às vezes tem mais pecado do que do que benção. então dão melhor deixar devagarzinho o tempo de Deus é melhor Bom, então é, é essa visão do, do dessa galera receber a benção dele. não tá preparado é. vai perder né é aquela ideia da, da Ferrari. Eu acho que já falei isso aqui da Ferrari o filho fica pedindo o pai para dirigir a Ferrari o pai tem uma Ferrari e o, o pai não deixa o filho dirigir a Ferrari não Ferrari você não vai dirigir você não está capacitado para isso você não tem carteira Aí o filho vira maior de idade eu insistindo o pai eu a carteira que eu deixo e aí vai lá tira a carteira o pai vai dar Ferrari. Às vezes você tá pedindo uma benção para Deus, que você não tem condição de ter. Sim. Perfeito. Você tem que tirar a carteira. Você tem que se mura, estruturar mura. primeiro. E aí, se você fizer isso, vai, vai acontecer. Se você não fizer, Sim. não vai. Porque se vier, você não vai saber lidar e vai, vai. vai ser pior. Sim. Vai ser pior. Esse, esse entendimento tem um entendimento desgramado, é. a, a Síria ia ouvir o que a gente tá falando. Gente, duas horas e quarenta de papo. Vamos comer. Que bom. 2 horas e 40 de Vamos papo que já. Né? Hoje, terça-feira, hoje tem rodízio de pizza, lua. Eu sei que você já começou os pedaços aí. É Olha a pizza do Alameda. Toda terça-feira tem um rodízio magnífico aqui no Alameda, pertinho do estúdio, e a gente está transmitindo lá também ao vivo. O BB Podcast passar lá nas TVs do Alameda toda terça-feira, às 20 horas. Alameda tem, é bar... tem almoço também, tudo. Tem almoço. O Alameda é o bar mais completo da cidade, né? Ele abre todos os dias para almoço, segunda a segunda. E à noite o bar funciona de terça a domingo. E quinta-feira sempre tem show, é muito bom, né? Teve um show de Team lá esses dias que eu fui, muito bom, muito agradável o ambiente. É o que é um jovem, né? É um jovem diferente, <laughs> que é o Jarbas, né? O Jarbas é diferente demais, né? Na mesma leva aí de jovens empreendedores da cidade. Muito bom, um cara muito... Tem que trazer ele aqui, um cara que tem uma história muito massa, verdade? muito legal de se contar. É, também tá com a gente o Instituto Pilares, que tem esse, esse evento magnífico na quinta, que vão estar tá lá transmitindo isso ao vivo, né? Se quiser. Ao vivo no YouTube. Oito horas da manhã, no auditório. A exposição de Mundos Claros. sabemos lá toda a equipe do estúdio hoje, todo mundo muito animado aí. Olha o lua como é que ela tá animado lá. <laughs> ela já tá pronto, madíssimo. né? Ele já tá pronto. E já de Blaze e tudo. Chegou ontem de viagem, né? Amanhã <laughs> já tem outra. Duas lives, fez uma ontem hoje. <laughs> e também é o estúdio Victor Pimentel, que completou oito anos na última semana aí. Parabéns pra equipe e pra todos. Oito anos de existência em Janaúba. Nesse ponto aqui, a gente completou ontem, dois anos. Ó, uhum. A gente Caraca. abriu aqui no dia da mentira. <laughs> a gente abriu a menina mentiria e o aniversário era dia 27 de março. Então foi pertinho ali. Enfim. Dois anos nesse ponto. A gente tem mais um ano de contrato aqui com esse ponto ainda. Vamos foi ver se, se renova. Depois vocês abriram. Eu as já abri a cortina. Eu tal. fiz ontem com a cortina aberta. Falei, moço, acho que vai ficar bonito essa cortina aberta, os carros passando lá. E na cama dela ficou. É na cama dela, hein, Luan? Da convidada? Olha lá, ficou os carros passando lá. Tá vendo? É? Olha lá. Achei legal, eu comecei na Globo daquele jornal que ficou os carros passando lá atrás. Gostei, pô. Ficou legal. Muito bom. Então, Entendi. gente, é. é... Um, um, um papo. Caramba, foi um papo muito diferente, o, né? Dos eu outros. Eu precisava disso, não sabia? Ah, podcast Ah, que bom, gente. E a gente trouxe uma sequência de, de determinados temas aí. Que é, deu muita polêmica, né? E teve o, o Ambrosio, né, que veio a parte de jornalismo e tudo aí, fantástico, ele abriu o podcast nosso. Teve a parte uhum. de empresário, né? Que a gente teve. Sim. Teve, teve a, Ailson a Ilson também. A né? Secretário de Obras Sim. também, que trouxe muita questão também política. pública política pública. Aí vieram dois na área, de certa forma, política, né? Uhum. Também público-político. Sim. Professor Tom e Alonso. Alonso. E hoje a gente completou é. essa diversidade aí, esse mix aí. É isso aí. A ideia é, a ideia é, eu falei pra você, que a ideia é a gente mixar bastante em todas as áreas pra gente conseguir ter um. Você pode ter certeza que a história que você falou aqui, das coisas que você viveu, nessas duas horas e meia aí de conversa, muita gente vai se inspirar, muita gente vai entender o que você falou. E quando hoje for dormir vai colocar na cabeça ali. Que bom. Não, Isso. com certeza, com certeza. É né? e, que e fica gravado, né? Que também o link você pode, às vezes alguém não pode assistir hoje, você manda o mesmo link lá Sim. e fala, ó, fica gravado, tá lá, e, e eu só quero encerrar assim, né? Que fique para nós, para você, para mim, né? Que a gente não aceite menos do que a gente merece. É, hoje eu costumo dizer que é, eu não permito, de maneira nenhuma, que pessoas me levem para o lugar que Deus me tirou. Então, quando você olha para você, você consegue ver o amor de Deus em você e você consegue entender a dimensão do problema que você passou e, e quantos degraus você né, escalou para você estar do outro lado, é, e olhar ainda e falar: gente, minha família está aqui, eu estou aqui. Então, assim. É não desistir, sabe? Não se permitir de maneira nenhuma que Vartan venha aqui e fale oh, eu vou desistir, né? Eu acho que a vida ela tá aí, cheia de desafios. É, eu costumo dizer que nós temos que nos preparar para mais, né? Claro que o, o meu caso é um caso isolado, mas tem casos assim gritantes dentro da escola de ansiedade, de depressão. Né? as doenças emocionais tá? batendo na porta e quando a gente tem o autoconhecimento né que a gente se permite a se amar mais a se cuidar mais sabe a olhar para dentro a gente consegue ver o outro lado da porta mas quando a gente se fecha achando que a gente vai resolver tudo sozinho e que qualquer coisa que o outro fala me abala e que eu quero é, estar dentro de, de, de Vartan né pensando o que que ele está pensando olhando para mim aqui porque para mim eu estou pensando assim valeu a pena né então assim eu quero adivinhar aí as coisas se tornam mais pesadas mas quando eu me abro para o novo para a vida sabe quando eu me permito eu acho que as coisas elas, eu acho não eu tenho certeza foi assim para mim elas indiferente do problema elas as coisas vão se encaixando, as coisas começam a se fluir. Uhum. E para as mulheres, o que eu deixo seja apenas mulher. Mulher. Não queira ser homens de mandar, sabe? Porque eu, eu vejo que quando a gente está no nosso lugar, de verdade, de mulher, tudo fica mais tranquilo, mais suave. Claro que se eu não tenho esposa, eu tenho que fazer dentro da minha casa, mas que ao sair da minha casa, nesse ambiente que eu estou aqui, que eu seja apenas mulher. O que, é que mulher faz? Né? Ela é sensível ela é educada ela sabe se vestir né então tem outros, outros meios para você se permitir a ser mulher e é isso e muito obrigada adorei estar aqui com vocês sabe é. acredita assim que vocês realmente estão impactando estão entrando né dentro das casas tá aguçando, ontem eu esqueci realmente do programa de ontem, mas assim, as terças eu tenho entrado sim e não me inscrevi ainda porque eu, eu, eu lembro que Vartan a eu última vez, ele falou preparar. tanto se inscrevam, se inscrevam é né? e eu realmente eu não me inscrevi mas está gostoso de ver, espero, espero ter contribuído com vocês, agora vocês contribuíram muito com o meu casulo uhum. estou saindo aqui com coração grato Bom. de verdade né? por essa oportunidade por essa troca Vou poder contar, compartilhar, né? Estou fechando um ciclo de verdade. Você é avó avó né? daqui a uns dias. Bem, bem e assim, também. eu acho que esse ser avó realmente veio coroar, sabe? Veio fechar essa, essa parte, essa etapa, para eu florescer. Uhum. o que que a avó dá? Um amor lindo, né? É o que eu tenho. Pra é, dar. Muito bom. Tá? Muito Muito bom. obrigada. E nós que agradecemos. Foi um prazer. O papo aqui, um papo. Foi tão leve, né? Que passou muito rápido. É, né? precisava tem... de uma entrevista dessa para é. completar. Você que tá assistindo a gente aí no Instagram, entenda que tudo é feito pra YouTube. Instagram é adaptado. Então você tem que assistir no YouTube, né? Bota lá na TV aí. Vamos assistir tudo no YouTube. arroba, Vai no YouTube arroba, VP Podcast 1. Que é o nosso canal do YouTube, se inscreva, dá deixa o deixa seu like, é muito importante pro canal. Esses likes o YouTube entende que é um conteúdo relevante e mostra para mais pessoas. Os cortes desse podcast serão postados no Instagram, no TikTok e no YouTube Shorts, no Instagram podcast, no TikTok também podcast. Esses cortes dão muitos views, absolutamente maiores do que os views ao vivo. Sim. Né? Ontem a gente inaugurou o programa aqui. Ontem tava vendo aqui, a gente inaugurou ontem, né? O segunda blog Show, que é um programa de humor e entretenimento. Deixa mostrar para você aqui, porque foi muito maluco isso. Eu postei o primeiro corte hoje. Ó, aqui, ó. Primeiro corte. Primeiro, primeiro vídeo aqui, oficial. Eu postei antes de começar nossa, nosso programa aqui hoje. Tá com 9 mil views. 9 mil. Eu tenho 135 seguidores. 9 mil pessoas já viram o corte de Giovanni aqui falando do Tigrinho, né? Que é engraçado sim, pra caramba o jeito que ele falou. Sim. Então, e o podcast também é absurdo. A gente tem 30 dias, fez 30 dias, de dia 27, 28, acho que a gente inaugurou o Instagram lá. Dia 27, né? De fevereiro? E hoje a gente tá com, se liga aí, 1.400 seguidores praticamente. E ninguém ganha 1.400 seguidores em 30 dias. Sim. No Instagram? Se não pagar, não vai não. Perfeito. Então é o crescimento, igual você falou. A gente tá, a gente sente isso, a gente sente as pessoas assistindo. Falei com o Luan, toda terça-feira que passa, o número de, de, de visualizações do YouTube, aquelas que ficam durante todo o programa, vai subindo. Era 6, 5, hoje foi para 20, sobe, vai 50, vai cair para 20, mas está subindo, era seis que ficava, agora tá ficando 20 o tempo todo. Então a gente sente que está dando certo. Né? Então a gente. É um desafio inicial, é um desafio. A gente teve, teve dificuldade para trazer pessoas aqui. Um programa novo, ninguém sabe, não tem podcast na cidade, ninguém sabe como é que vai ser. Sim. Às vezes tem uma visão do negócio falou as pessoas criam visões da gente dentro delas, a gente não, eles não Sim. conhecem a gente. Nem vai saber a visão que o cara tem de Vartan, de mim, na cabeça dele mas o cara não gosta, ou gosta de uma, não gosta do outro, ou então não... é indiferente. Sim. É difícil trazer pessoas aqui, pra você ter uma ideia. Então, com essas afirmações suas, com os outros que passaram por aqui, contribuíram, deixaram a marca deles aí, e tá lá no nosso, nosso Instagram, no YouTube, todas as serviços completas. Vai, vai vai validando né é aquilo que a gente tá querendo né validar o programa falou oh, esse programa é para isso não, não é nada além disso né então a gente é um ano político vai falar muito de política mas a gente tem muitas pessoas na cidade na região inteira que tem muito a contribuir Sim. com as histórias que elas já passaram Sim. Né? inclusive a gente, a gente tem que fazer um dia nós dois, e tem umas histórias muito boas para contar tem... vamos Vou... fazer isso aí ah, deixa aumentar o dia é, não... <laughs> ah, tem uns dois que eu preciso falar deles aqui <laughs> então é isso deixa pessoal aumentar agradecendo sempre o Estúdio Pilares está com a gente o Estúdio Victor Pimentel e Alameda 29, se você quiser patrocinar uh, nosso podcast, está aqui o, o nosso arroba, né? pode chamar aí no, no instagram, arroba Cortes vp podcast que a gente conversa por lá sua marca está aqui em evidência toda terça-feira. Fechou, Bartan, É só Muito isso mesmo? Bem. Lini, que Deus te abençoe. Amém. Continua abençoando. Amém. A nós. Obrigado, Deus te abençoe. Estamos Amém. sempre à disposição. É um canal à disposição, seu se quem você se quiser falar, voltar aqui mais à frente. Coisas, joia. Muito obrigada. É. se em casa, né, Bartan? Muito bem. E vamos comer pizza. Não vamos comer pizza. É? Valeu, pessoal. Até a próxima terça-feira, 20 horas. Sexta-feira a gente libera a agenda da semana que vem. Fechou? Valeu, tamo junto. Tchau, tchau. tchau.